se me botar pra quebrar, tamo junto, hein? Bora! Vamos entrar para mostrar que a nossa linha elétrica traz organização sem riscos para o projeto. Que as linhas para água quente oferecem alta resistência e são muito fáceis de instalar. Que a linha de esgoto é perfeita para qualquer tipo de obra. E que a linha para água fria dá um show de garantia e segurança. A Crono é o quê? É show! Confiança, qualidade e segurança. A Crono é show! Com área de atuação a nível nacional, a Plasticolor tem frota própria, mais de 40 profissionais, capacidade de impressão de mais de 30 mil metros quadrados por mês. As mais modernas e múltiplas técnicas de impressão e acabamentos, esperando para colocar em prática a sua ideia. Com as melhores máquinas do mundo, do básico ao avançado, atendendo à exigência do mercado. Venha materializar suas ideias. Plasticolor, 45 anos conquistando grandes parceiros. Há mais de 40 anos, a Dipil cuida de você e da sua família. Com fórmulas seguras e eficientes no combate às pragas, a Dipil oferece produtos para o cuidado com a casa e jardim, controle profissional de pragas urbanas, limpeza e manutenção de superfícies e objetos, cultivos agrícolas e florestais. Conheça os produtos Dipil. Nós somos a Quiferro, a mais completa revenda de ferro, aço e seus complementos. No mercado, desde 1993, oferecemos produtos de máxima excelência, com atenção especial ao cliente e o compromisso de atender as necessidades de todos os segmentos. Contamos com uma grande estrutura logística e frota própria para entregar o seu pedido na maior agilidade. É um crescimento que não para e uma qualidade que não se compara. Quem conhece, confia. Quiferro, muito mais que ferro. Conheça Vila Ferramentas. Há 8 anos no mercado de ferragens e ferramentas manuais, atendemos todo o sul do Brasil com mais de 1.500 itens. Vila Ferramentas, patrocinador oficial de Jaraguá Futsal. Saiba mais acessando nosso site vilaferramentas.com.br. Muito boa noite para você que está chegando nesse momento aqui no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol para acompanhar com a gente mais uma partida, a Série Ouro 2023. Este, portanto, é o jogo em que define mais um grupo. Ontem acompanhamos a definição de um grupo em que estavam classificados já a equipe do Joaçaba e também o Joinville. O Joinville ficou na primeira posição, a equipe do Joaçaba ficou na segunda posição e é claro que teremos mais do que nunca agora um detalhe importante, a outra definição, porque Joinville aguarda o seu adversário, aguarda também o adversário, a equipe do Joaçaba, e ainda na concorrência na noite de hoje teremos, de um lado, a equipe do Tubarão que joga em casa, diante da equipe da PAF, precisando da vitória para ficar com a primeira colocação, torcendo por um tropeço nesse jogo que vamos acompanhar, estar passo a passo, lance a lance, segundo a segundo, entre o São Lourenço Futsal, que recebe a equipe do Jaraguá Futsal. O Jaraguá precisa da vitória, só defende do resultado de construir essa vitória, e o São Lourenço também não quer deixar barato. Por isso, fez aí uma promoção, um jogo beneficente, as camisetas dos atletas, depois estaremos detalhando, serão
para sorteio em algumas entidades, então o público deve comparecer no número que, digamos assim, que dá para ser considerável, porque o São Lourenço faz o seu último jogo também da temporada no Campeonato Estadual da Série Ouro. Ao meu lado estará o comentarista, o Robson Sidral. O que falar dessa partida? Alô, Robson, chega mais. Boa noite. Boa noite, Paulo César Ferrarinho, amigos que se ligam no canal da Federação Catarinense de Futsal. Nessa noite a gente vai ter mais um grande jogo dessa Série Ouro, as duas equipes se despedindo da fase de classificação. A equipe do Jaraguá vem até a São Lourenço com uma equipe completa para jogar diante da equipe da casa, buscando a vitória. Precisa da vitória para não depender do resultado da outra partida e garantir a primeira classificação, que lhe dá o direito de jogar a segunda partida da semifinal na Arena Jaraguá, o que é muito importante devido a toda a presença e toda a questão do público jaraguaense que apoia sempre a sua equipe. Por parte da equipe da casa, a expectativa é de encerrar essa participação na Série Ouro em 2023 com uma vitória, que é muito importante diante do seu torcedor. Técnico Serginho com duas baixas, falaremos durante a transmissão, mas mesmo assim coloca o que tem disponível, o que tem de melhor dentro de quadra para um grande jogo nessa noite. Tá aí, portanto, eu falava a respeito, esse é o Robson Sidral que está junto com a gente, das camisetas que serão para a rede feminina de combate ao câncer. E o jogo beneficente, já nós teremos o protocolo, já também vem as equipes para a quadra de emoção. Lembro sempre o Jaraguá com seu uniforme que o caracterizou, a locomotiva amarela, totalmente na cor amarela, predominantemente, alguns detalhes em preto. E tem a equipe do São Lourenço que vem com o uniforme ali, já tem uma novidade, porque as camisetas vão para a rede feminina de combate ao câncer. Você que está chegando nesse momento, seja bem-vindo aqui na tela do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Federação Catarinense de Futsal levando essas emoções, última rodada da segunda fase, depois teremos as semifinais. Quem vai ser o adversário da equipe do Jeque Crona? Quem vai ser o adversário da equipe do Joaçaba Futsal, que ontem acompanhamos, né, Robson Sidral, 2-0 para o Joaçaba diante da equipe do Blumenau, mas o Blumenau engrossou o caldo e quase, por alguns momentos, teve a oportunidade de igualar e até reverter o marcador, mas o Joaçaba soube segurar. É importante essa vitória, em que pese já estar classificada, e o Blumenau também agora concentra todas as suas ações, os seus esforços para a disputa dos Jogos Abertos de Santa Catarina, que acontece em Rio do Sul. Grande jogo, onde a equipe do Joaçaba, com um gol no primeiro tempo e um gol no segundo, garantiu a vitória. Blumenau teve um primeiro tempo onde não conseguiu ter uma regularidade, mas o segundo tempo sim, a equipe de Blumenau conseguiu mostrar essa regularidade, o Juninho conseguiu mexer e alterou a equipe em alguns momentos, mas o interessante de ontem é para a sequência da competição em prol do Joaçaba. Afinal, quem é o autor do segundo gol da equipe do Joaçaba foi Samuel, um dos quatro meninos da base relacionados pelo Vandré, o que é importante para dar moral e encorpar a equipe nessa reta final de Série Ouro. Tá aí, portanto, vamos aguardar então. Você que está chegando agora, faltam 6 minutos para as 20 horas, 8 horas a bola rola. Já vamos registrar a participação da galera que vem com a gente aqui no chat Federação Catarinense de Futsal. Você que está na transmissão também dá o seu like para que mais pessoas possam acompanhar essa transmissão e interagir com a gente. Alô Norte de Santa Catarina, alô Cidade de Jaraguá, proximidades Massaranduba, alô Xirener, Curupá, enfim, todo o pessoal que se liga e acompanha a equipe do Jaraguá Futsal. E temos com certeza a galera ligada para saber quem será o adversário da maior cidade, o maior município de Santa Catarina, que é a grandiosíssima Joinville. Do outro lado, a equipe do extremo oeste de Santa Catarina, que torce aí para a equipe do São Lourenço, quer ver uma apresentação de gala na noite de hoje. E é, obviamente, o pessoal do Tubarão também, que está um olho no jogo lá diante da equipe da PAF e outro aqui no jogo entre São Lourenço e Jaraguá Futsal, porque um tropeço do Jaraguá, culminando com uma vitória do Peixe, coloca a equipe do Tubarão na primeira posição, e aí no cruzamento pode fazer o segundo jogo em casa. Vem pra quadra da emoção neste momento. Eu falava ali das camisetas da rede feminina de combate ao câncer, vem também o pessoal que faz esse trabalho voluntário de forma espetacular aqui em São Lourenço do Oeste, vem do outro lado da equipe do Joaçaba Futsal. Já teremos a execução do hino nacional
nacional brasileiro, o hino de Santa Catarina, como é praxe em todos os momentos, em jogos que acontecem no nosso estado de Santa Catarina. Robson Sidral, e depois o Robson vai discorrer a respeito bastante detalhes desse confronto, mas também as chuvas que voltaram a cair no estado de Santa Catarina. Vamos à execução do hino nacional brasileiro. Portanto, tivemos a execução do hino nacional brasileiro. Vamos na tela para você as definições, as duas equipes. Começo sempre escalando o time da casa, no comando do técnico Sérgio Schiocchetti. Sérgio, o capitão número 22, o goleiro. Gui Canhoto com a 30, Ian Lucas com a 16, Lolato 17, Churrasco com a número 31. Este é o time do São Lourenço Futsal. O adversário, a equipe do Jaraguá Futsal. Vem no comando do técnico Fernando Oliveira. João Neto, goleiro número 19. Leco, capitão com a 8. Neto com a 10. Bruninho com a 7. E Capa com a número 13. Para comandar o espetáculo na noite de hoje. Arbitragem para você nesse momento aí. Cumprimentando aos atletas do Jaraguá Futsal. Árbitro número 1, Emerson Kemmers. Thiago Kempa, árbitro número 2. Noreli Franciscone Amaral. É a anotadora, cronometrista Eliane de Lourdes Sansigulo. Esses os responsáveis da arbitragem na noite de hoje. São Lourenço do Oeste, última partida da primeira fase, culminando paralelamente com o jogo entre Tubarão e APAF, para definir os outros dois já definidos. Definir os confrontos para Joinville e a equipe do Joaçaba. Melhor essa nomenclatura, né, Robson Sidral? Já está definido para definir os confrontos. Isso, Robson. É isso mesmo, até porque a equipe do Jaraguá tem 11 pontos na fase, nessa classificação, né? E a equipe do Tubarão tem 9 pontos. A PAF é terceiro com 4, o Futsal São Lourenço com 3. Então essas duas primeiras colocações já definidas, a gente só falta definir as ordens para aí sim ter a definição dos confrontos das semifinais e quem fará o segundo jogo como mandante, né? Já que rege o regulamento que a melhor classificada nessa segunda fase da chave faz o segundo jogo dentro do seu, dos seus domínios, o que é interessante porque vai jogar, se acontecerem dois resultados iguais, prorrogação de 10 minutos, 5 minutos para cada lado no jogo da volta, e se persistir o resultado de empate na prorrogação, leva a melhor quem fará o segundo jogo em casa, por isso essa definição é importante. O Jaraguá Futsal, a torcida também fica com um olho nesse jogo, São Lourenço Futsal e Jaraguá Futsal, e outro no Peixe, Robson Sidral.
Sim, fica até porque para dar uma tranquilidade, né? Se o Tubarão não venceu seu confronto contra a PAF, automaticamente o Araguá já garante a primeira colocação, indiferente do resultado que aconteça nessa noite em São Lourenço do Oeste. Mas é claro que a comissão técnica, atletas, enfim, todos querem vencer o seu jogo para não depender do resultado da outra partida. Então vamos lá. Jaraguá, a princípio, vai dar o primeiro pontapé na cara, no rosto, bem no centro da gorduchinha. Vai dar um chute bem no meio dela, para começar a rolar a bola no centro da Arena São Lourenço. Trilho apito. Rola a bola, se rola a bola, tem emoção, quer ter emoção, não sai daí. Fique aqui comigo. Tentou na velocidade. O cronometrista tem que soltar o cronômetro ali, né? Senão complica a situação. Início de partida. São Lourenço Futsal recebendo a equipe do Jaraguá. Probleminha no cronômetro, então paralisa o jogo antes de reiniciar a partida. Robson Cidral. É, a gente tem que ter o cronômetro 100%, senão fica um pouco complicado. A gente tem a opção até da mesa, mas é um pequeno ajuste. Já vai se encontrar ali o time correto e a gente vai ter a sequência da partida. Então, aguarda ali, portanto. Aí o pessoal vai ajustar o cronômetro. E vamos acompanhar também, para você que está nos acompanhando neste momento, e vamos estar atualizando. Rolou já a bola também para Tubarão e a PAF, Robson Cidral. Para a galera que fica aqui com a gente, e a gente, você pode ficar aqui, pode dar o seu like, vamos registrar a sua participação. E é claro, a galera também saber o resultado do outro jogo, porque a cada segundo a notícia muda, né, Robson? Pode mudar. Ainda não. Pode mudar, a cada segundo tudo pode mudar. Últimos instantes ali para a bola rolar em Tubarão, ainda não temos o começo da partida. Então agora sim, reiniciado o primeiro tempo. De cabeça fácil no primeiro momento, então, a equipe do Jaraguá Futsal. O toque foi do Capa. Se vai participando. Preparado com carinho. O São Lourenço Futsal jogando com a camiseta que todas vão para a rede feminina de combate ao câncer. Falava antes os desfalques da equipe do São Lourenço Futsal. O Jaraguá Futsal também tem alguns desfalques, mas vem a princípio com a sua força principal. Olha o São Lourenço! Neto no primeiro chute. Reveja mais uma vez de perna direita. Lolato tentou a definição. O chute foi forte e ela saiu em linha de fundo. Tem reposição. Roda a bola, recebe, Gui Canhoto, mais atrás, recomeçando outra vez, tenta achar espaços, marca atrás na quadra defensiva, então, equipe do Jaraguá Futsal. São as emoções do primeiro minuto, João Neto sentiu um chute a queima-roupa outra vez, quase, quase, olha que lance bonito na rapidez ali, Churrasco balançou e definiu, Robson Cidral. No balanço bonito do Churrasco pela ala canhota, né? Conseguiu se desvencilhar da marcação que era um contra um naquele momento. E aí, corajosamente, o João Neto saiu da meta e a bola explodiu no rosto do arqueiro da equipe de Araguá. O Neto está ali, no primeiro momento, conversando com seu companheiro. A gente, claro, espera e torce para que não seja nada grave, né? Uma bolada no rosto, sem proteção nenhuma. A gente sabe que tem algumas definições, nariz, retina, enfim. Mas a gente espera que não aconteça nada de mais grave aí com o João Neto, que logo ele possa novamente estar apto a voltar para o jogo. Agora que foi uma pancada do Churrasco, foi, né? Foi uma pancada queima-roupa e quase, quase em duas oportunidades a equipe do São Lourenço sai na frente. Os desfalques da equipe do São Lourenço Futsal, departamento médico, Vecinho e Renato. Fim de temporada, os grupos ainda se permanece para disputa alguns locais, os regionais, visando os jogos abertos. E é claro que alguns grupos terão dessa competição, o Campeonato Estadual da Série Ouro, algumas mudanças para a próxima temporada. Você falava ontem a remontagem da equipe do Blumenau Futsal, que segue com um novo comandante. Você revê nesse momento a jogada, no drible, meteu no meio das canetas do Neto. Uma jogada e pegou ali próximo ao maxilar. E ali é nocaute na certa, né? Foi o que aconteceu, né? Tanto que foi substituído o arqueiro da equipe do Jaraguá. O João acabou saindo. Teve alteração na meta da equipe do Jaraguá. Vem o Olavo pro gol. Camiseta número 29. Vem então outra vez.
a equipe, você reviu ali o chute, pressionando a equipe do São Lourenço com churrasco. Capa. Recomeça a equipe do Jaraguá pela primeira vez, tentando avançar o Bruninho. Pisa na bola neto, apelidoso, perna esquerda. Levantamento tentava a infiltração, sobrou de graça. A equipe de São Lourenço sai jogando. A torcida que se comparece vem chegando nesse momento timidamente, mas vem para apoiar o time. É a oportunidade de ver um grande jogo de futsal na noite de hoje. Independente do São Lourenço, que não passa dessa fase, mas é a oportunidade. Capa domina a equipe do Jaraguá Futsal. Já já quero passar a ler os recados da galera que vai se ligando aqui com a gente, vai mandando o seu recado. Sei que é importantíssimo. Já chegamos a quase 600 aparelhos conectados simultaneamente com a gente. Olha o Neto. O Jaraguá gira, Sergão, defesa espetacular. Perna esquerda, uma batida fantástica. A lá estilo Neto. Robson Sideral. A bela finalização do Neto, né? Na perna canhota, um chute forte para boa primeira defesa do Sergão. Dá já a resposta a equipe de Jaraguá. São Lourenço chegou por duas oportunidades. Agora o Jaraguá chegou com mais perigo, já obrigando o Sergão a fazer uma grande defesa. O Marlon diz para cima deles, Jaraguá. Também participando aqui com a gente o Leandro Moretti. Pedindo se não ia começar o jogo. Começou às 8 horas, já está rodando, hein, Leandro? Paulo César, vai Jaraguá. Tem o Tele, bora Jaraguá. Galera de São Lourenço, quero ver vocês participando também. Marciano Pompeu para cima, Jaraguá. Eliel, vamos Jaraguá. Vamos churrasco, a Graciela. Torcendo aqui para o São Lourenço. Marilene Martins também com a gente. Por enquanto está 0-0 na regressiva. 17 minutos e 40 para serem jogados. Você chega, participa, interage com a gente. Quero mandar uma noite especial, já tem... três recados excepcionais. Começo com o recado a toda a família do técnico Serginho Schiocchetti. Esteve de aniversário ontem. Professor aí, esse jogava muito. No banco comandando na comissão técnico Serginho Schiocchetti, que era um central excepcional de qualidade. Esteve de aniversário ontem. Parabéns a você. Estendendo aí a tua família te mandando, hein, Serginho? Pessoal do Jaraguá tem recado, manda aqui pra gente também. Que tem no comando ali o craque Fernando Oliveira. Domina São Lourenço, cortou pro meio, deu o drible em velocidade. Tenta descer a equipe com churrasco. Cortou pra perna esquerda, carimba, chuta em cima do capa. Bora sair em linha de lado. Já repõe, Gui Canhoto mais à frente. Olha o chute, agora pegou embaixo. Apenas o Olavo acompanhou e vai voltar o Neto pra meta. Chutou de perna esquerda, o Lolato. Reveja outra vez, a bola subiu demais. 16:56 para terminar o primeiro tempo. Jogo, São Lourenço está predominando no comando por hora ou não vê dessa forma? É, por enquanto, nesse início de partida, a equipe do Jaraguá não conseguiu se acertar, né? Chegou numa finalização do Neto, uma bola esticada para ele. São Lourenço com a bola no pé faz uma marcação meia quadra, marcação alta, está conseguindo recuperar a posse de bola. E tá ficando muito um contra um. O Churrasco já conseguiu por duas vezes na ala canhota ter a vantagem sobre a marcação. Então a marcação de Jaraguá ainda não conseguiu fechar, principalmente as alas de ataque da equipe do São Lourenço. Começa melhor essa partida jogando em casa diante do seu torcedor. Vem mais uma vez agora, a equipe de Jaraguá tentou na primeira, na segunda, o chute prensado. A marcação em cima do capa, tem reposição a equipe do Jaraguá na quadra ofensiva. 16:25 na regressiva para acabar este primeiro tempo. Um alô especial para a galera, o Alisson Almeida. Vamos, Jaraguá, torcida para o Capa. Capa que está na quadra da emoção. Torcendo para o Capa, torcendo para Jaraguá em busca da vitória. Vanderleia Moraes, vamos São Lourenço. Olha o Neto de longe, pegou meio que de voleio. Tentou um sem pulo com a perna esquerda, a bola pegou na quadra. Bola volta outra vez para a equipe de São Lourenço na dividida com o Bruninho. Bola espirrou, Lolato apenas acompanha. Prefere ficar com a reposição. Já fez o São Lourenço, o churrasco. Recebe Gui Canhoto. As emoções vão passando para você totalmente no 0800, no Free, no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. A primeira federação da unidade de federação, que é Santa Catarina, mas que é um exemplo para todo o país, que há 4 anos transmite para você todos os jogos da Série Ouro de forma gratuita através do YouTube. Uma novidade e única no Brasil, hein, Robson Sideral?
E valorizando, né, a força do futsal catarinense, levando a todos os cantos do estado e do mundo aí a transmissão do nosso futsal, que com certeza tem muita qualidade e sempre foi assim historicamente. Olha o seguinte, todo um trabalho feito. Tem a comunicação da Federação Catarinense de Futsal através do Jonathan Rocha, também ali, Thiago Mansur, a organização do Marcel, a presidente do Márcio Leandro, que inovou através da Federação Catarinense de Futsal. Recorde de inscritos na primeira divisão, a Série Ouro, para você com as grandes equipes do cenário nacional, o futsal de Santa Catarina, o forte futsal de Santa Catarina. E você vai vindo neste momento, a equipe de São Lourenço, que desce para a quadra ofensiva, de canhoto, deu corte para o meio, drible primeiro, segundo, deu mais um drible em cima do capa. Bola deixada com o Lolato, vem para receber agora Ian Lucas, deu o corta-luz, Lolato se mexe, Churrasco Pet abre os braços na direita. 0 São Lourenço Futsal, 0 também para a equipe do Jaraguá Futsal. Esse resultado de 0-0 vai somando apenas um ponto, fica na dependência se não abrir o marcador, se não ganhar de um resultado de Tubarão e APAF. Tubarão jogando em casa, e que se o Tubarão ganhar, fica na primeira posição, e aí vai enfrentar a equipe do Joaçaba, e teremos um clássico também de Santa Catarina a partir de agora. Na próxima fase é só clássico, é só jogos excepcionais, tanto quanto esse que você está vendo. São os quatro gigantes também que passaram na próxima fase. Vem Jaraguá com o Neto. Leco voltou para a quadra, passe errado do experiente Leco. Pressionou e ganhou a reposição. Menos de 15 minutos para acabar este primeiro tempo. 0 São Lourenço Futsal, 0 também para o Jaraguá. Bora São Lourenço, a Leandra fala aqui com a gente. Vamos Churrasco, Victor Duarte. Faz uma alusão aí ao time do Jaraguá ou ao São Lourenço. Não entendi. Ele escreveu eliminados. Ah, talvez juntou os dois, né? Pode ser. Maior do Brasil, o João Bom escrevendo aqui, falando a respeito do Jaraguá Futsal. Daniel com a gente informando que o Fortaleza perdeu. Perdeu a Sul-Americana, né, Robson Sideral? Nos pênaltis, né? Ele deu, foi campeão nos pênaltis. Aí não deu pro Tricolor para levar a Sul-Americana. Aí, portanto, a informação. Tubarão e APAF, Robson Sideral. Tubarão e APAF jogados 4 minutos do primeiro tempo, 0-0. Aqui passamos de 6 minutos. Já chegaremos a 7 nesse primeiro tempo. Domina, volta lá atrás, passe foi errado, recuperou o Caio, inverteu, chegou Jaraguá para a perna esquerda, para batida em cima da marcação. Agora vem na velocidade, Giovani. O São Lourenço tenta responder, tentou na frente, a marcação veio para fazer o último toque, evitou a saída. Olha, reveja o chute forte ali e depois caiu, parece que sentiu, mas caiu ali o Filipinho, número 33, as costas, fez a finalização de perna esquerda. 13 minutos com mais 10 segundos para serem jogados neste primeiro tempo. Aonde você estiver, eu quero agradecer mais do que nunca a sua participação. Vem com a gente no chat. São Lourenço do Oeste, toda Santa Catarina, que nos últimos dias chuvas fortes, chuvas talvez não tão fortes, mas incessantemente, de forma contínua, faz com que algumas cidades estejam alagadas. E em São Lourenço choveu na noite, toda essa manhã, e chove também neste momento. São Lourenço do Oeste, Robson Sidral, água e bastante milímetros de água caindo no estado de Santa Catarina. É, todo o território catarinense recebendo, né, mais uma vez, fortes chuvas. A gente já teve no mês de outubro aí, um exemplo é Blumenau, né, 3 ou 4 vezes em estado de enchente. Afinal, passou o rio de 8 metros, já tem considerado em estado de enchente. Então as chuvas castigam durante todo esse outubro, que é muito chuvoso em toda a região. A gente aguarda aí para ver como é que vai ser o desenrolar, mas a expectativa é que chova quase 250 a 300 milímetros, né, principalmente no oeste de Santa Catarina. Grande alô especial para o João, salve para Manaus. Aí pintou quem aqui que foi engraçadinho? O Gabriel Caetano.
Eu vou falar teu nome porque eu sou educado, tá, Gabriel? Obrigado por você estar com a gente. Mas vai ler um livro, mestre. Reposição de bola, então, que pertence à equipe do São Lourenço Futsal. Até para enriquecer do seu vocabulário, fica bom, né, Robson Sideral? Sempre, né? Cultura a gente sempre leva para a vida inteira e ninguém pode tirar, né? Verdade. Então vem outra vez. Não, o Gabriel Caetano é o seguinte, bora Jaraguá para cima deles. Desculpa, tá, Gabriel Caetano? Eu tava falando do João Gabriel Santos. Fazendo justiça aqui pro Gabriel Caetano, que diz o seguinte, para cima deles está torcendo para a equipe do Jaraguá Futsal. O Lucas também, vamos indicar uns livros bons aí para ele de português. O Jonathan Casagrande, vamos Jaraguá. Começou dormindo, vamos Locomotiva, para cima da equipe do São Lourenço Futsal. Aí a galera vai participando aqui com a gente, alô Richard. Gonçalves, manda um abraço aí para minha família que está toda assistindo, parabenizando a narração, obrigado Richard, um abraço. Já o pessoal do São Lourenço tentou com um churrasco, João Neto, foi a terceira defesa que o João Neto fez na regressiva, 12 minutos para serem jogados, placar de 0-0. Alô Jaraguá, alô Massaranduba, alô Schroeder, Curupá. Pessoal que se liga aqui com a gente. Guaramirim. São Lourenço ali. Quilombo. Alô, pessoal de Tubarão que tá de olho nesse jogo. O Jaraguá precisa de uma vitória. Só defende dele para ficar na primeira colocação do grupo. E aí vai enfrentar, se caso isso aconteça, a equipe do Joaçaba Futsal. Com um empate entre a PAF e Tubarão, vai dando Joaçaba e Jaraguá Futsal em uma semifinal. Joinville e Tubarão na outra. E se repetir essa semifinal de Joinville e Tubarão, repete a semifinal de 2022. Confere, Robson Sideral. É, isso mesmo, né? A gente tem o repeteco aí dessa semifinal, mas são grandes confrontos, né? Diferente de quem for, se acontecer de Tubarão conseguir a primeira colocação, teremos o Joinville e Jaraguá, né? Que por muitos é classificado e tido como um dos maiores clássicos do estado de Santa Catarina. Então, com certeza, jogo grande na próxima fase, tanto em uma quanto em outra semifinal. Domina Jaraguá na quadra defensiva. Ameaça na primeira, na segunda. Tentou passar mais à frente para o Caio. Caio chegou recebendo o passe de Gabriel. Ganha outra reposição, é quadra ofensiva. Vai levando o Jaraguá pela ala esquerda. Já chegaremos à marca dos últimos 10 minutos desse primeiro tempo. Sabadão chuvoso em Santa Catarina. Chuvoso aqui em São Lourenço. Vai mantendo 0-0. Apenas um ponto para o Jaraguá, um ponto para a equipe de São Lourenço. O Jaraguá já classificado, vai chegando a 12 pontos. Tubarão tem 9, vai chegando a 10 pontos. E aí vai chegando a 12, fica 2 pontos atrás. Vem outra vez, então, a equipe do Jaraguá com o João Neto, fazendo as vices do goleiro Ninha. Jaraguá já avança bastante, tenta marcar o seu. Atenção na linha de fundo. Tentou fazer o corte e sentiu o João Neto. Olha só quando ele bateu. Deixou o pé. Jogada que você revê outra vez. A princípio normal. O árbitro não deu a chegada do Leozinho. Mas sentiu ali o joelho. Olha só. Tornozelo foi travado, João Neto. É, ele trava, né? O Leozinho trava. A noite não tá muito boa para o João Neto, né? Segunda vez que ele acaba se contundindo ainda na primeira etapa, ali tendo uma atenção especial no tornozelo esquerdo, que foi aonde que o Leozinho tenta pressionar a bola e como o João Neto consegue o passe na linha, ele acaba pegando ali o tornozelo do atleta da equipe do Jaraguá Futsal, que aos poucos vai se levantando, uma jogada normal. A gente relatou, a falta não foi anotada, foi agora, posteriormente, né, depois da finalização da jogada, mas o Leozinho, de forma intencional, acabou pegando ali o tornozelo, a gente vê. Fica preso o pé do João Neto, né, acaba o pé esquerdo, a perna de apoio do Leozinho, pegando ali a perna esquerda do João Neto. Vilmar e a Cláudia estão acompanhando, torcendo para o Jaraguá Futsal, eles estão em Blumenau. Também o Arlindo, Jaraguá do Sul, torcendo. 10:53, vai para a cobrança de falta, então Caio.
Rolou, tentou, deu de graça, olha a velocidade, empurrou, cometeu a falta. Tinha tudo ali para fazer a progressão, cometeu a falta, olha só. Estava na frente o Bruninho, não há nem o que reclamar, falta cometida, a segunda falta coletiva, terceira já que comete a equipe do São Lourenço. E tem muito jogo pela frente, 10:48 para serem jogados. Mandando um abraço aqui para o pessoal do Ajax de Santa Terezinha. Eles estreiam amanhã no Campeonato Municipal de Santa Terezinha. Alô especial, vamos São Lourenço. A Graciela falando, João Castilho, bora Jaraguá. Também tem aqui junto com a gente para acompanhar o Lucas. Obrigado pelo carinho, sempre acompanhando o futsal de Santa Catarina. A Brigada Verde Amarela. Um salve de Rio dos Cedros, Santa Catarina, na torcida pelo Jaraguá Futsal. Brigada Verde Amarela. Será que são combatentes, hein, Robson Cidral? São patriotas, né? Verde e amarelo, trazendo aí esse nome sempre impacta. Então, um abraço pro pessoal do Dr. Pedrinho. Chama atenção, é a quarta falta, né, da equipe do Futsal São Lourenço e a segunda cometida na sequência na quadra ofensiva, né? Aquelas faltas que depois vão sair caro para a equipe da casa, porque vai ter que mudar o jogo, vai ter que mudar a forma de marcar, né? Um abraço, família Castilho. Ligados aqui no YouTube da Federação Catarinense de Futsal, torcendo e vibrando com o Futsal de Santa Catarina. Uxi define os adversários de Joinville e também Joaçaba. Rolou, tentou a batida, bateu abraçado. A bola saiu em linha de fundo. Tem reposição outra vez a equipe de São Lourenço. Vai pressionando. O jogo está igual, 0-0. Ninguém e o placar é de ninguém. Por enquanto é o primeiro tempo. Bola rolada. Chega do outro lado. Ameaça. Faz ali uma gracinha. Habilidoso, hein? De um lado para o outro. O Fabinho. Perdeu bola, recuperou Jaraguá, o passe foi errado. Agora quem recupera agradece e sai jogando. Volta para a defensiva ali, para marcação Pirulito. Recomeçando com o capitão Serjão. Tentou mais à frente no levantamento. Forte demais, Leozinho, não tem domínio. Agradece a equipe do Jaraguá Futsal. Últimos 10 minutos deste primeiro tempo. Você que está chegando agora, seja bem-vindo. Dá o like na transmissão para que mais pessoas vejam São Lourenço e Jaraguá Futsal. Jaraguá Futsal e São Lourenço. Pirulito. Se mexe, pede bola um pouco mais à frente e já recebe Juan. Agora pisando na habilidade de Gabriel. Pirulito, a bola vem no alto. Agasalhou no peitoral. Tentou, colocou na quadra de emoção. Deu sorte, passou. Olha o Pirulito de frente para o gol. Tentou a chapada para o Caio. Preciosismo demais do Pirulito nesse momento. Poderia ter feito o arremate, né? Preferiu buscar o companheiro melhor colocado. O Caio vinha de frente, o Pirulito estava de lado. Mesmo assim, descolou um lateral. A equipe de Jaraguá tenta aos poucos criar as oportunidades, mas está chutando pouco de média e longa distância a equipe de Jaraguá do Sul. Um alô especial para o Rio Grande do Sul. Já já a gente vai dar um salve aqui para a família do Capa, né? Eu tinha achado aqui Rio Grande do Sul. Já já vou lembrar o nome. Encontrei aqui. Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. O seu Roberto. Olha só o giro. Pintou o gol de Jaraguá. Vai voltar. Tentou. Ganha a reposição. Duas oportunidades. Jaraguá Futsal. Olha o replay outra vez. O Caio, quando foi tentar colocar, veio ali o Fabinho. Tirou na sequência. Chegava para fazer a complementação. Não deu. E o Jaraguá segue na quadra ofensiva. Segue buscando o primeiro gol. Juan. Recomeça lá atrás. João Neto. Menos de 9 minutos para encerrar este primeiro tempo. Mais à frente o Caio tentou dominar. Tentou fazer o giro para a batida. Bola voltou. Passe foi errado. Pirulito se esforça. Toma na frente. Ninguém apareceu. Ele consertou. Deixou com o Caio. Devolve outra vez com o Pirulito. O jogo é lá e cá. Troca de passes. Toca a bola, a equipe do Jaraguá faz o mesmo, a equipe de São Lourenço. Dominando. Gui Canhoto. Churrasco aparece. Lolato na velocidade. Gui Canhoto outra vez. Marcação em cima dele, chegando em duas oportunidades. O Gabriel. Serjão orienta o capitão lá atrás. A batida no corpo de Pirulito. Bola fica com a equipe do Jaraguá Futsal.
8:08 para acabar o primeiro tempo. Já já a gente frisa aqui o nome da galera lá da família do Capem, Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. Como diria o grupo Rodeio, balança as bandeiras do meu Rio Grande amado. A bola chutada, mergulhou, a bola foi direto pela linha de fundo. O chute foi de longe, olha só, de perna esquerda. O goleirão Sérgio estava nela. Estava nela, né? O chute que veio de média distância, buscava ali o ângulo direito do arqueiro Sérgio. Quando o Serginho para o jogo para falar com seus atletas, o futsal sul-lonense vê a equipe do Jaraguá crescendo na partida. Teve um começo de partida melhor, a equipe da casa tomando as ações, espaçando bem o seu time, principalmente na quadra ofensiva e marcando certinho ali na forma setorial. Aí aos poucos o Jaraguá foi envolvendo com velocidade, foi buscando os espaços e já chegou duas ou três vezes perigosamente ao gol defendido pelo Serjão. A gente teve há pouco dois lances seguidos onde a equipe do Jaraguá poderia ter aberto o placar, mas a bola acabou, principalmente naquele lance ali, pipocando ali dentro da área, e o atleta da equipe de Jaraguá não conseguiu fazer o arremate para o gol. Parou o jogo o Serginho a tentar ajeitar principalmente a parte da marcação e tentar sair um pouco mais com velocidade. Por parte da equipe do Jaraguá, aproveitar o bom momento, né, e tentar pressionar para poder ter esse poder de definição dentro da partida. Falava de Bento Gonçalves, o pai do capo, o seu Roberto. Também tem a irmã Leia e Liá, e junto ao cunhado Alisson. Alisson Almeida, quem mandou, estão nos acompanhando do Rio Grande do Sul, em Bento Gonçalves. Aí tem o seguinte, o Arthur também, que tem que indicar mais um livro aqui para o Arthur. Fabrício está acompanhando juntamente com o Pedro Henrique. Tentou dominar no peitoral, se atrapalhou lá o Gui Canhoto. A bola saiu em linha de lado. 7 minutos e 38 segundos para serem jogados. Aí dando seu like na transmissão para que mais pessoas vejam o confronto entre São Lourenço Futsal e Jaraguá Futsal, a locomotiva amarela, que vai ser anfitrião da Copa Sul a partir do próximo dia 30. Jaraguá do Sul. Copa Sul que o credencia o campeão a disputar a Taça Brasil, que dá uma vaga a Libertadores da América. Da modalidade, olha o São Lourenço, driblou duas vezes quando tentou arrematar. A bola pegou na marcação e sentiu outra vez o jogador da equipe do Jaraguá Futsal. Sentiu ali o Ian Lucas, quem fez a finalização. Reveja outra vez, deu um drible, perna esquerda. Chegou na bola e ele mesmo sentiu, Robson Cidral, o Bruninho. É, o Bruninho que chegou para fazer a marcação, né? O último homem ali da equipe do Jaraguá veio naquele sprint final para fazer o bloqueio, conseguiu, mas acabou caindo na quadra, tudo certo com ele, volta para o jogo. Alô, galera de Barra Velha também nos acompanhando. Esse é o Sérgio, goleiro do São Lourenço. Toda a temporada como capitão da equipe, o Sérgio. São Lourenço que teve aí uma temporada não muito boa, né? E vai se despedindo hoje da Série Ouro. E aí fica com as atenções voltadas aos jogos abertos. E agora a definição do Lolato. E ainda finalizou de perna esquerda, que não é a boa dele. Na verdade, o Lolato finaliza tanto pela esquerda como pela direita, né? Tem essa facilidade dos arremates. Mas sempre tem uma que é melhor, né, Robson? É, sempre tem aquela que é a natural, né? A outra a gente vai desenvolvendo com o passar do tempo a habilidade da finalização. Mas sempre tem a perna natural. O Lolato é a perna destra, então a perna canhota dele aí que fez a finalização. Passou perto da meta defendida pelo arqueiro do Jaraguá. Domina então Leco. Voltou para o Neto de primeira. Ele tentou o arremate. A bola subiu, ainda pegou na marcação. Refechou outra vez. Passe foi açucarado. Neto, a bola pegou mais na parte esquerda, na panturrilha do churrasco, que se perdeu pela linha de fundo. Tem escanteio, vai para a cobrança. Bruninho, capa, Neto e também o Leco na quadra. O quarteto da equipe do Jaraguá Futsal. Gui Canhoto, churrasco. Chegou Ian Lucas e Lolato. É o quarteto da equipe do São Lourenço. Jogadores se chocaram cabeça com cabeça. Olha só.
capa e churrasco. Aquela jogada involuntária, né? O churrasco não tá nem vendo de onde é que o capa vem. E aí os dois acabam se chocando ali. Totalmente um acidente de trabalho. O churrasco tentou cortar e o capa tentou fazer o desvio. Os dois atletas rapidamente já recebendo atendimento. Num jogo onde, mais uma vez, a equipe de Araguá consegue aos poucos tomar as iniciativas. Depois da parada técnica, o Serginho pediu para a sua equipe ajustar a marcação, pelo que a gente está observando dentro das quatro linhas, mas o Jaraguá continua tendo as principais ações, continua com a bola mais no pé do que a equipe do Futsal São Lourenço neste momento da partida. Ainda segue no chão ali o capa, sentindo alguma coisa, mas o jogo é bom, a gente tem um bom jogo nessa noite de sábado, onde a equipe do Jaraguá está tentando nesse momento mais as ações ofensivas e o Futsal São Lourenço está armado para o contra-ataque, né, para fazer a finalização e chegar a abrir aí o placar para a equipe da casa. Grande abraço especial para a cidade paranaense de Francisco Beltrão. Você revendo outra vez o lance. No toque de primeiro do Neto, sentiram um choque de cabeça. Arbitragem inteligentemente, competentemente, parou o jogo para o atendimento. Alô, Francisco Beltrão, torcendo para a equipe do Jaraguá Futsal. Massaranduba é Jaraguá Futsal. O seguinte, a Barra Independente é o maior público do Brasil. É verdade, né? O maior público do Brasil no futsal é do Jaraguá Futsal. Cidade realmente abraça o Jaraguá Futsal e lá na Arena Jaraguá. Em vários jogos já bateu esse recorde. E alguns a gente teve o privilégio de estar lá transmitindo. Em festas excepcionais que faz nos jogos, quando manda os seus jogos em casa, também a equipe do Jaraguá Futsal, futsal de Santa Catarina, muito forte. A gente tem um carinho todo especial por todas as equipes. Um abraço especial aí para o goleiro Nicolas, do Sub-15 do Jaraguá Futsal. Sempre na torcida pela Locomotiva Amarela, parabenizando a transmissão. Logo, logo nós estaremos também aí com a categoria Sub-15, né? Seu Luiz, que está acompanhando com a gente. Supervisor lá do Jaraguá Futsal. Pessoal sempre acompanhando aqui o Jaraguá. Por enquanto vai empatando em 0-0. Domina Leco. Voltando atrás, tentou pro Neto. Gui Canhoto roubou, na velocidade vem a equipe do São Lourenço, outra vez Gui Canhoto, pintou o primeiro, tentou bater o João, o Neto acompanha, ela sobe e vai pela linha de fundo. Olha o lance na rapidez ali, cortou e aí caiu, como nós falávamos, essa não é a boa dele. Finalização forte, buscava o ângulo esquerdo do arqueiro João Neto, que só acompanhou. Mas a bola, de repente, como não era boa, se ela fosse atravessada, teria um jogador fechando lá no segundo pau. Poderia levar mais perigo, mas o Gui Canhoto tentou fazer a finalização. Ela subiu, desperdiçou bom momento num contra-ataque rápido, onde a equipe do Futsal São Lourenço conseguiu transitar com rapidez, com bola de pé em pé, só a finalização que não foi acertada do atleta, que preferiu a batida direto no gol do que, de repente, uma bola pelo meio da área, que teria mais chance para alguém desviar e marcar o gol. Vamos chegando aos últimos 5 minutos do primeiro tempo. Em 30 segundos você vai saber o outro resultado. Tubarão diante da equipe da PAF. Jaraguá, com esse empate, vai somando mais de um ponto. Olha só, roubou, vem para marcar, tentou Bruninho. Passa em cima na marcação. Na hora de completar, ele se atrapalha. Quase, quase, o Jaraguá estava 2 contra 1, se atrapalhou e cometeu mais uma falta agora no ataque. Reclama lá o capitão Leco, diz que foi só na bola, a arbitragem não dá muita, às vezes, para ele. E marcou a falta, é mais uma coletiva, a terceira falta que comete Jaraguá Futsal. Contra 4 faltas cometidas por parte da equipe do São Lourenço Futsal. 4:41 para acabar esse primeiro tempo. 0-0 o marcador aqui. Tubarão e a PAF, fala, Robson. 0-0, restando aí 4 minutos para acabar o primeiro tempo. 0-0 o marcador também no sul do estado. Não tivemos gols nessa noite da divisão da Série Ouro do futsal catarinense por enquanto. Um amigo meu diria o seguinte, correndo rápido lá a partida, né? Começou depois e o tempo já está menos, né? Aqui tivemos algumas paralisações para atendimento, né? O João Neto, cabeçada ali do churrasco, que dividiu com capa, enfim. Aí o jogo tende a, diria o gaúcho, se alastrar um pouco mais. Fica mais alastrado com um tempo maior. Domina então a equipe do São Lourenço Futsal. Roubou a bola, Neto. Bom marcador. Tentou, chegava ali, se atrapalhou e cometeu a falta. O Juan.
Jogo parado, mais uma falta comete Jaraguá Futsal. Reveja outra vez. Olha, o Juan chegou e realmente cometeu a falta. Alô especial para o Madison, dando boa noite para amenizar a excelente transmissão. Um alô especial para o João e o Itamar. Estão na capital do Ceará. Sou irmão do Ian Lucas. O Ian Lucas é o número 16, às costas, e defende as cores do São Lourenço Futsal. O Érico, ótima transmissão. Top, manda um abraço para o meu filho William. Ele é o camisa 11 do Jaraguá. Estamos na torcida. Cidade de Lages. A Serra Catarinense. Serra Catarinense, produtora excepcional de pinhão. Já comeu um entreveirozinho de pinhão, Robson Cidral? Já teve a oportunidade de visitar ali a festa do pinhão na Serra Catarinense, nos seus mais de 40 anos de experiência? Já tivemos em Lages durante a festa do pinhão para acompanhar, né? A gente adora a culinária desse ingrediente tão típico, né, da região de Lages, que o catarinense abraça e consome tanto, que é o pinhão, que deriva aí o entrevero, enfim, demais pratos também, que tem essa especiaria catarinense dentro do seu prato principal. Abraço para a galera do Independente e para o Gil Girione, né? Cadê o abraço? Tá mandado, Gil. Obrigado pelo carinho. Um alô especial para Kelly, Otávio e também o Pedro. 3:30. Esgotou o limite de faltas coletivas a equipe do São Lourenço Futsal. O Jaraguá na próxima, se for a favor, ter uma falta sofrida por qualquer um dos atletas, é tiro livre direto. Domina o Jaraguá. Tenta inverter, caiu na frente do gol. Melhor então para o goleiro Serjão. Pressiona o Jaraguá, Pirulito. Perna esquerda com Juan. Pirulito aparece do outro lado, abre os braços desesperados para receber. Caio foi empurrado, arbitragem. Disse, segue o jogo. Vamos para o confronto. Tudo normal e o Caio até agora está fazendo ponderações, abrindo os braços. E você, Robson Cidral? Forçou o Caio, né? Teve contato? Teve, mas forçou ali o Caio, né? Acho que se ele fica seguro, tranco, e aí de repente tenta fazer um domínio e recebe uma segunda carga, aí talvez a falta ficaria um pouco mais nítida, mas no primeiro contato ele já buscou o solo, afinal seria a sexta falta e o tiro livre, aí o árbitro não foi na dele. Jaraguá tacou mais uma vez, uma bela defesa que fez ali, então o goleiro da equipe do São Lourenço. Bola tinha endereço certo no cantinho, se esforçou e fez a defesa, Serjão. 2 minutos 52 segundos para serem jogados. Olha o Jaraguá, chegou, bateu o Juan. Bola volta mais uma vez com o João Neto. São os últimos 2 minutos e 50 segundos para serem jogados. Qualquer momento você pode interagir com a gente, manda o seu recado aonde você está nos acompanhando. Se inscreva no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Clica no sininho para ter a notificação a cada novo vídeo, a cada nova transmissão. Não esqueça de dar um like, hein, para a transmissão desta partida. São Lourenço Futsal jogando em casa aqui na Arena São Lourenço, diante da equipe do Jaraguá Futsal. O Jaraguá já está classificado nesse grupo e o Tubarão também. O Tubarão está enfrentando a PAF e o Jaraguá está aqui enfrentando o São Lourenço. São Lourenço recebendo o Jaraguá, mas a PAF e São Lourenço não tem mais possibilidades de classificação às semifinais. Vem aí as semifinais do Campeonato Catarinense Série Ouro do Futsal de Santa Catarina. O melhor ou um dos melhores futsal do Brasil. O futsal de Santa Catarina domina outra vez. Esse é o Bruninho. Para na frente da marcação para tentar rabiscar. Deixou no meio de longe. É bastante pretensão também uma finalização dali, hein? Ah, mas pegou bem, né? Ela acabou subindo, mas tinha a possibilidade ali de conseguir uma boa finalização, porque o corpo estava enquadrado e ela veio a feição, né? Fechou o olho ali, o atleta na perna esquerda buscou o gol do Serjão, mas acabou pegando muito embaixo, ela subiu, se perdeu pela última linha. Finalização que eu falava na metade do primeiro tempo, que a equipe de Jaraguá, a média distância, não estava arriscando tanto. O seu Jair Rodrigues, um abraço especial, ele é o pai do Pirulito. Grande seu Jair nos acompanhando também.
0 São Lourenço Futsal, 0 também para a equipe do Jaraguá Futsal. 4 faltas já cometeu o Jaraguá Futsal, 5 faltas, o limite esgotado, estourado da equipe de São Lourenço. Tem jogo no primeiro tempo, 2 minutos e 14 para serem jogados. João Neto fazendo as vezes do goleiro Ninha. Então vem a marcação mais alta, a equipe de São Lourenço. Deu o primeiro combate. Volta mais uma vez. Outra vez Bruninho. Vai para o meio. Lolato segue na marcação. Olha só na infiltração. Voltou. Bruninho Pet. Gabriel também. Ele tenta achar, mas o passe dá errado. Deu de graça. Recuperação da equipe de São Lourenço. O passe entregou. De frente para o gol. Para batida. A bola vai para fora. Quase assustou. E o jogo não para, é lá e cá. Nesses últimos 1 minuto e 20 segundos para acabar o primeiro tempo. Ganha em emoções. Bruninho. Lolato parou na sua frente. Deu o primeiro drible, Bruninho. Passe bonito para o Caio. Acha espaços. O Caio tentou, mas aí o seguinte. Ele mesmo chutou apenas reposição, ele queria falta, mas não houve. Meteu uma malandragem ali o Caio, né? É, ele tentou fazer cavar a sexta falta, mas não foi na onda dele a arbitragem. Acabou pegando nele, ele acabou chutando a bola pela última linha, linha lateral. Por isso nada a marcar ali na situação. Mais uma vez a equipe de Jaraguá tentando, né, cavar essa sexta falta. Não conseguiu um drible ainda de um contra um para aí sim forçar a sexta falta. E já é a segunda vez que tenta nesse choque, nesses encontros aí. Fica pedindo a sexta falta dos jogadores do Jaraguá. Veio o Jaraguá mais uma vez, toca de um lado para o outro. Esse é o Gabriel. Parou na frente da marcação. Olhos fixos. Tenta dar um drible. Rabisca de um lado, da esquerda para a direita. Abre agora na direita, perna esquerda. Ameaça para batida, o tempo vai passando. 37 segundos para acabar o primeiro tempo. Mais à frente, tentou, perdeu. Agora vem a equipe de São Lourenço. Na velocidade, o passe foi errado. Agora são 3 contra 3. Tentou, chapou! Sérgio espalma pela linha de fundo. Olha a roubada, Bruninho de frente para o gol. Olhou, calibrou. O Sérgio voou para fazer a defesa. Fazendo manter 0 a 0 por enquanto. Quando inteligentemente o Fabiano Oliveira, o técnico da equipe da Locomotiva Amarela, solicita tempo antes do Robson opinar. Quero mandar um alô especial, quero fazer um pedido aqui. O Didio diz o seguinte: bicampeão, né? Bicampeão catarinense do Jaraguá Futsal, ganhou ano passado do Tubarão e em 2021 ganhou a final contra o Joinville. Aí, portanto, Fernando Oliveira, o técnico da equipe da Locomotiva Amarela. Cometi um equívoco antes, né? Fernando Oliveira. Eu quero mandar um abraço especial para Rafaela Louveira. Vamos, São Lourenço. Um alô especial. E pedir para o Didi o seguinte. É a torcida independente, aquela torcida, Robson. Eu lembro que nos 31 anos de Jaraguá Futsal, a gente estava lá para transmitir o jogo. E o pessoal já estava ali, né, antes do meio-dia, fazendo aquele agito e rolando aquele espetinho maravilhoso. É isso mesmo, hein, Didio? Tempo solicitado e quais seriam as orientações? Fernando Oliveira, tem uma jogada ensaiada nessa bola parada, Robson Sidral? É, uma das últimas posses de bola, né, a gente tem um tempo ainda, são 27 segundos por jogar nesse primeiro tempo. Vai trabalhar na prancheta, né, aproveitar na bola parada. A gente sabe quanto é importante a bola parada no futsal. Ontem o primeiro gol da equipe de Joaçaba saiu numa cobrança de falta ensaiada, então todas as equipes elas treinam essa bola parada para poder nesse momento aí, principalmente na reta final do jogo, conseguir aproveitar. E foi para a prancheta o Fernando Oliveira para tramar ali com seus atletas essa cobrança. Vem agora Caio para a cobrança, são os últimos 27 segundos deste primeiro tempo. Colocou, levantou a cabeça, tentou a definição. Veio por baixo, fez o corte. Arbitragem pede ali para a secagem da quadra. 23 segundos para acabar. Vai mais uma vez o Caio para a cobrança. Capa em quadra, Neto também. E aparece o Leco. Capitão orienta. Caio vai para a cobrança. Preocupado a marcação da equipe do São Lourenço Futsal, que joga em casa. Serginho Schiocchetti sinaliza.
São os últimos 23 segundos do primeiro tempo. 0 a 0 por enquanto. Caio recomeçou lá atrás com o João Neto. Vem para a quadra ofensiva. Tem poucos segundos para finalização. Já já chegaremos aos últimos 10 segundos. João Neto. Esse é o Neto. Mais à frente tentou chute em cima da marcação do Ian Lucas. Ganha reposição em linha de fundo. Quando vai tem gol no sul. Agora vai mandando o seu like. Diga. Tem gol no sul do estado. É gol do Tubarão. Nairton faz reta final de primeiro tempo. Tubarão 1, APAF 0. Olha o gol! Golaço de Neto! Mais um gol com assinatura do camiseta número 10 do Jaraguá Futsal. Ele cerra o punho e ergue pro alto. Agradece ao Pai Celestial. É a marca dele. Golaço Zé com Neto mais uma vez de primeira pro fundo da rede. Goleiro Sérgio nada pôde fazer. Um pro Jaraguá Futsal quando vai encerrar a primeira etapa. Zero para a equipe do São Lourenço Futsal. E que golaço, Robson Sidral! Jogou na veia, né? Eu falava da bola parada e o Neto soube aproveitar como ninguém. A cobrança ele teve de frente para o Sérgio as chances da finalização e não desperdiçou. Na perna esquerda, um voleio lindo para marcar o primeiro gol, já na reta final do primeiro tempo, mas faz jus pela pressão que o Jaraguá fez nessa reta final. 1 a 0, oitavo gol do Neto na Série Ouro 2023. Aí, portanto, o Neto faz 1 a 0 para o Jaraguá. Quando você informava, já já a gente vai falar mais a respeito o gol que aconteceu lá no sul do estado do sul catarinense. Já já a gente volta com os melhores momentos da primeira etapa e esse golaço do Neto aqui de São Lourenço. A São Lourenço chuvosa nesse sábado, dia 28 do mês de outubro do ano de 2023. Já já voltamos. A maioria de vocês sabe que eu já joguei em alguns dos melhores times do Brasil e do exterior, inclusive na seleção brasileira, hein? Há alguns anos, quando a Crona me convidou para fazer parte desse grande time, não pensei duas vezes. A Crona joga pra frente, bonito, quer dar show na sua construção? Vem com a gente! Aqui vocês vão encontrar as melhores soluções para água fria, água quente, esgoto, elétrica e acessórios. Palavra de craque! Confiança, qualidade e segurança! A Crona é show! Com área de atuação a nível nacional, a Plasticolor tem frota própria, mais de 40 profissionais, capacidade de impressão de mais de 30 mil metros quadrados por mês. As mais modernas e múltiplas técnicas de impressão e acabamentos, esperando para colocar em prática a sua ideia. Com as melhores máquinas do mundo, do básico ao avançado, atendendo à exigência do mercado. Venha materializar suas ideias. Plasticolor, 45 anos conquistando grandes parceiros. Há mais de 40 anos, a Dipil cuida de você e da sua família. Com fórmulas seguras e eficientes no combate às pragas, a Dipil oferece produtos para o cuidado com a casa e jardim, controle profissional de pragas urbanas, limpeza e manutenção de superfícies e objetos, cultivos agrícolas e florestais. Conheça os produtos Dipil.
Nós somos a Quiferro, a mais completa revenda de ferro, aço e seus complementos. No mercado desde 1993, oferecemos produtos de máxima excelência, com atenção especial ao cliente e o compromisso de atender as necessidades de todos os segmentos. Contamos com uma grande estrutura logística e frota própria para entregar o seu pedido na maior agilidade. É um crescimento que não para e uma qualidade que não se compara. Quem conhece, confia. Quiferro, muito mais que ferro. Conheça Vila Ferramentas. Há 8 anos no mercado de ferragens e ferramentas manuais, atendemos todo o sul do Brasil com mais de 1.500 itens. Vila Ferramentas, patrocinador oficial de Jaraguá Futsal. Saiba mais acessando nosso site vilaferramentas.com.br. Estamos de volta, intervalo de partida, São Lourenço do Oeste, Arena São Lourenço. Último jogo da segunda fase, o São Lourenço se despedindo da Série Ouro, temporada 2023, enfrentando a equipe do Jaraguá Futsal, aí perdendo parcialmente pelo placar de 1-0. Vamos aos melhores momentos do primeiro tempo, golaço do Neto e análise precisa de Robson Sideral. Primeiro tempo, onde a gente teve a equipe do São Lourenço, né? Começando melhor, a gente veio a finalização, o João Neto fazendo uma boa defesa, depois o chute do Churrasco acabou explodindo em cima do João Neto, segunda defesa consecutiva do arqueiro do Jaraguá, pois o Jaraguá foi crescendo. A gente vê aí a chegada do Sergião fazendo a defesa, finalização na bola parada, mais uma vez o João Neto aparecendo, aí duas chances seguidas por parte da equipe do Jaraguá, sistema defensivo da equipe do São Lourenço acabou tirando, chute de média distância, coisa que eu pedi no começo do jogo, mais uma finalização. Jaraguá chegando, principalmente nas bolas atravessadas nas diagonais, né? Bola chegando em cima do pivô, aí o chute forte, Sergião fez a defesa. E na reta final da primeira etapa, o golaço do Neto, aproveitando a bola parada na cobrança de canto, a equipe de Jaraguá 1-0. Para mim, justo o placar, porque produziu mais o Jaraguá, principalmente na reta final do primeiro tempo. Aí, portanto, análise desses primeiros 20 minutos cronometrados de 1 para a equipe do Jaraguá Futsal, 0 para a equipe do São Lourenço Futsal. Já já a gente volta para contar as emoções do segundo tempo e falar também da primeira divisão do futsal de Santa Catarina. A maioria de vocês sabe que eu já joguei em alguns dos melhores times do Brasil e do exterior, inclusive na seleção brasileira, hein? Há alguns anos, quando a Crona me convidou para fazer parte desse grande time, não pensei duas vezes. A Crona joga pra frente, bonito, quer dar show na sua construção? Vem com a gente! Aqui vocês vão encontrar as melhores soluções para água fria, água quente, esgoto, elétrica e acessórios. Palavra de craque! Confiança, qualidade e segurança! A Crona é show! Com
Com área de atuação a nível nacional, a Plasticolor tem frota própria, mais de 40 profissionais, capacidade de impressão de mais de 30 mil metros quadrados por mês. As mais modernas e múltiplas técnicas de impressão e acabamentos, esperando para colocar em prática a sua ideia. Com as melhores máquinas do mundo, do básico ao avançado, atendendo à exigência do mercado, venha materializar suas ideias. Plasticolor, 45 anos conquistando grandes parceiros. Há mais de 40 anos, a Dipil cuida de você e da sua família. Com fórmulas seguras e eficientes no combate às pragas, a Dipil oferece produtos para o cuidado com a casa e jardim, controle profissional de pragas urbanas, limpeza e manutenção de superfícies e objetos, cultivos agrícolas e florestais. Conheça os produtos Dipil. Nós somos a Quiferro, a mais completa revenda de ferro, aço e seus complementos. No mercado desde 1993, oferecemos produtos de máxima excelência, com atenção especial ao cliente e o compromisso de atender as necessidades de todos os segmentos. Contamos com uma grande estrutura logística e frota própria para entregar o seu pedido na maior agilidade. É um crescimento que não para e uma qualidade que não se compara. Quem conhece, confia. Quiferro, muito mais que ferro. Conheça Vila Ferramentas. Há 8 anos no mercado de ferragens e ferramentas manuais, atendemos todo o sul do Brasil com mais de 1.500 itens. Vila Ferramentas, patrocinador oficial de Jaraguá Futsal. Saiba mais acessando nosso site vilaferramentas.com.br. Estamos de volta aqui no canal do YouTube, Federação Catarinense de Futsal, intervalo de partida São Lourenço do Oeste. O Jaraguá Futsal vai vencendo pelo placar de 1-0, é o primeiro tempo que terminou, tem todas as emoções ainda do segundo tempo, mas a bola está rolando nesse fim de semana, nesse sábado, e está pegando fogo a primeira divisão. Conte-me mais a respeito, Robson Cidral. Primeira divisão, que ontem a gente conheceu o primeiro semifinalista, a equipe de Catanduva jogando no Alto Vale, venceu o Rio do Sul por 4-1, se credenciou em semifinais, um jogo já encerrado. Cunha Porã venceu o Caçador por 3-2, no jogo de ida, empate em 2-2, passa a equipe de Cunha Porã. Saudades, venceu no tempo normal o Xaxiense 4-1, outro jogo desta noite. No jogo de ida, Xaxiense havia vencido por 5-3, por isso teremos prorrogação em Caçador, e aí se persistiu o empate, vamos para a cobrança de pênaltis. O último semifinalista vamos conhecer amanhã. Em Caçador ou em Xaxim? É em Caçador o jogo. Ah, tá. Então tá. No primeiro em Xaxim, a Xaxiense venceu por 5-3. E agora terminou o tempo normal, 4-1 para a equipe de Saudades, né? Que venceu 4-1, por isso força a prorrogação. Então, Saudades e Xaxim, Xaxiense, futsal, está indo para a prorrogação. E aí amanhã a gente tem no Jones Minosso, às 5h30 da tarde, Lages e Pinhalense para definir o último classificado às semifinais. No jogo de ida, a equipe de Lages venceu em Pinhalzinho por 6-4. Aí, portanto, a primeira divisão sendo detalhada para você que está nos acompanhando aqui no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Então, Catanduva eliminou o último campeão da primeira divisão, né? Que abdicou de disputar a Série Ouro. Isso, acabou eliminando a equipe de Rio do Sul com 2 vitórias, né? Venceu em casa por 5-4 e ontem no Alto Vale também conseguiu mais um triunfo, 4-1. Grande campanha de Catanduvas,
a equipe da Catanduvense, que está classificada às semifinais da primeira divisão. Detalhe importante é que o seguinte, a Marilene Martins, ela diz que o empate é bom para Jaraguá Futsal. É bom para o Jaraguá Futsal caso o Tubarão empate com a PAF, viu, Marilene Martins? Se não, na verdade, classificado Tubarão e Jaraguá Futsal já estão. O bom da Marilene, eu não sei se é o bom para ficar na primeira posição, o bom para escolher o adversário que quer enfrentar na próxima fase, o que é bom, porque os dois já estão classificados. Apenas define a primeira posição e o adversário da próxima fase, que do outro lado tem Jeque Crona e Joaçaba. Desse lado tem Tubarão e Jaraguá, Jaraguá e Tubarão nessa ordem. E aí os cruzamentos seriam Jaraguá e Joaçaba Futsal. Primeiro jogo em Joaçaba, segundo jogo na Arena Jaraguá em Jaraguá do Sul. E no outro confronto, Tubarão e Joinville. Primeiro jogo em Tubarão, segundo jogo a persistir esses resultados no Carl Hansen em Joinville. Esses seriam os confrontos das semifinais que aconteceriam do Campeonato Catarinense da Série Ouro. Quem está com a gente aqui também é o Nathan Luiz. Obrigado pelo carinho. Quem está nos acompanhando também é o pessoal lá de Blumenau. Obrigado, hein? O Fábio Torres salienta aqui, Tubarão nem esquentou a vaga da primeira colocada, na primeira posição, né? De primeiro colocado. E aí o Neto fez aquele golaço. Já caiu para segundo outra vez na brincadeira aqui, participando Fabiano Torres. Torcendo em Guaramirim, vai Jaraguá, o Davi Luca. Também o Vitor Souza, vamos Jaraguá. A Paty Stendel, boa nossa artilheiro, se referindo ao gol do Neto. Também a Sandra Wilson Bart, assistindo de Blumenau. Um abraço para o jogador Juan. Um alô especial para o Juan. A Regina, ela pediu o seguinte, a Regina, viu, para você, Robson Cidral. Por que vai para a prorrogação se Saudades está com 7 e Caxias com 5 no total? Na verdade, a Chaxiense que a Chaxiense venceu o primeiro jogo por 5-3. Aí o segundo jogo... Mas Caxias, jogo, ela falou, é Chaxiense. Ah, não, é Chaxiense. E o segundo jogo, a equipe de Saudades venceu no tempo normal por 4-1. Então, por isso, prorrogação. Respondido. Vamos voltar, então. Vamos para o jogo. Vamos para mais 20 minutos. Vamos para o segundo tempo cronometrado. Arena São Lourenço. Continua chovendo nessa noite de sábado. São Lourenço Futsal recebendo a equipe do Jaraguá Futsal. Mais uma partida da segunda fase. Encerrando a segunda fase nesse sábado. Mais 20 minutos. Será que teremos mais gols? Ou teremos um placar magrinho no segundo tempo, a exemplo do que foi neste primeiro tempo, somente nos últimos segundos? A bola neste momento vai pertencer então para dar o pontapé nela no reinício da partida, a equipe do São Lourenço Futsal. Arbitragem olhando ali, tudo certo, olhando para o cronômetro, dando mais uma conferida. Fala ali com o banco de reservas, está tudo ok com os dois técnicos. De um lado o Fernando Oliveira, do outro lado o Serginho Schiocchetti. Apita o árbitro, rola a bola, se rola a bola, tem emoção, quer ter emoção, não sai daí, vem comigo. Se liga, fica conectado aqui no canal do YouTube, Federação Catarinense de Futsal. Churrasco. Recebe Gui Canhoto, devolve para Churrasco, vem a marcação da equipe do Jaraguá. Neto, inverteu para Bruninho, tentou de primeira para o Capa. Bola volta para ele. Outra vez Neto. São os instantes iniciais do segundo tempo da partida. Esse é o capitão Leco. Capa sai lá de pivô, vem buscar a bola. Agora quem toca de um lado para o outro, roda a equipe do Jaraguá Futsal. Bruninho aceitou para a batida. Capa! Sérgio estava nela, você revê outra vez o lance. Mas a bola foi para fora. Chegou perigosamente a equipe do Jaraguá. Chegou com perigo nesse começo do segundo tempo, a finalização... forte, né? Buscava o canto ali do Serjão, que caiu. É com uma postura um pouco mais agressiva, principalmente na marcação mais alta, a equipe de Jaraguá nesse começo do segundo tempo. Aqui quem está pedindo a pergunta aqui, o Demir, o campeão da primeira divisão vai para a Série Ouro? Tem a vaga garantida se quiser, né? Embora a Série Ouro seja uma opção, até porque esse ano tivemos o Camboriú disputando a Série Ouro, né, Robson Cidral?
Sim, tivemos o Camboriú jogando a Série Ouro, né? Alô, galera de Riqueza, Cleuvani. Um abraço especial, ligados aqui com a gente, acompanhando. Olha o São Lourenço vindo buscar o gol de empate. Lolato, era na esquerda, tentou arrebate, a bola vai para fora. Ele recebeu, deu um corte e já mandou, hein? Deu tempo de respirar, a bola passou no meio das canetas do Bruninho. A sorte que foi direto pela linha de fundo, senão ia levar muito perigo para a equipe do Jaraguá Futsal em cima do goleiro João Neto. 18 minutos e 30 para acabar esse jogo. Na contagem regressiva, o jogo entre Jaraguá Futsal e a equipe do São Lourenço. Esse é o Leco. Neto de primeira, perna esquerda para o Bruninho. A defesa fez a interceptação com o Churrasco. Bora, saiu pela linha de lado, tem reposição a equipe do Jaraguá. Bruninho vai para ela. Um para a equipe do Jaraguá Futsal, zero para a equipe do São Lourenço Futsal. O Paulo diz o seguinte: bora time, vamos ampliar. Placar de 1 a 0, um placar perigosíssimo. Ainda mais o futsal, né? Tu viu o tempo que aconteceu o gol. Foi no finalzinho do primeiro tempo. Reposição para a equipe de São Lourenço. 2 minutos jogados desse segundo tempo, faltando 18 para acabar. São Lourenço vai se despedindo da Série Ouro, temporada 2023. O Jaraguá vai seguir sonhando com o tricampeonato. Esse é o Capa. Recomeçando com o Neto. Tricampeonato, o Jaraguá busca nesta temporada 2023. E aí vai, e se isso vir a ocorrer, vai sendo soberano nesse início de década, Robson Sideral. É, vai criando uma hegemonia, né? Vai ser o time a ser batido nas próximas temporadas, caso vier o tricampeonato. Mais uma vez aí, Jaraguá, fazendo como Joinville já chegou a fazer, né? Conquistando alguns títulos em sequência e sendo a equipe a ser batida dentro do estado. Vem outra vez a equipe de São Lourenço. Passe foi errado, reposição. 17 minutos, 22 segundos para serem jogados nesse segundo tempo da partida. Vem aí a Copa Sul a partir do próximo dia 30 em Jaraguá. Tem Jaraguá Futsal e também Joaçaba, os representantes de Santa Catarina. Tá também lá o Joaçaba, a galera de Joaçaba ligados aqui com a gente. No comando técnico, Vandré da Costa Souza. O Márcio como supervisor, enfim, toda aquela galera maravilhosa que nos acompanha. Quem está lá também é o Fernando Vargas, preparador de goleiros da equipe do Jaraguá, da equipe do Joaçaba Futsal. Um desportista que a gente manda uma grande força é pro gigante da equipe do Joaçaba, ex-Joaçaba, né? Lá em Água Doce, força gigante. Passou por um momento aí, mas já vai se recuperando o gigante. Por isso tem esse apelido, né, Robson? Gigante. Com certeza, né? Para nesses momentos mostrar a sua força, a sua estatura, o grande gigante. Pessoal que nos acompanha, já eu falei de uma homenagem super especial. E a homenagem especial é para o seguinte: quem está de aniversário esteve e está hoje. Pessoal de São Lourenço me mandando aqui a esposa do administrador, né, da Arena São Lourenço. É o conhecidíssimo nosso amigo Cizinho. Ela esteve de aniversário no último dia 24. E hoje ele tem o privilégio de anunciar também o aniversário da sua sogra hoje. Está de aniversário. A Marilene Correia da Silva esteve dia 24. E hoje está a Maria da Luz. Recado mandado quando chegar no São Lourenço. Olha, outra vez o replay. Churrasco, brilho. Então a defesa do João Neto. Em reposição em linha de fundo. Vai o Ian Lucas para a cobrança por parte da equipe de São Lourenço. 16 minutos, 10 segundos para serem jogados. Chute. João Neto mais uma vez mergulhou, fez a defesa. Outra vez cobra rapidinho. A equipe de São Lourenço se preparando. Agora vem para Churrasco, tentou, era o Gui Canhoto. Afastou de qualquer maneira a equipe do Jaraguá Futsal, a bola sobra lá atrás com o goleiro Serjão. Fez a mudança,
Inverteu na esquerda para o Ian Lucas. No peitoral tentou o domínio. Ele dominou quando tentou, a bola escapuliu, ele disse que não. Estava reclamando, não queria o toque. Ali o Fabinho, a arbitragem disse, voltou atrás e marcou. Bola na linha de fundo, em reposição, pertence à equipe de São Lourenço. Aí dando seu like na transmissão, olha o Fabinho, pegou de primeira, a bola saiu longe da meta do goleiro João Neto e foi direto pela linha de fundo. Tiro de reposição. Outra vez tem reposição a equipe de São Lourenço. Tentou outra vez de primeira, tentou, bateu o churrasco, sobrou para ele, tentou de primeira, a bola vai para fora. O primeiro arremate ali no chute forte foi do Digo. Depois, na sequência, tentou de calcanhar, não teve domínio, a bola foi para fora. Jaraguá sendo pressionado nesse momento da partida, busca o gol de empate. Tubarão e a PAF seguem 1-0 para o Peixe. Isso mesmo, com 4 minutos jogados no segundo tempo, 16 por jogar na etapa complementar. 1-0 para a equipe do Peixe, gol marcado no primeiro tempo, gol do Nairton lá no sul do estado. Nairton, que na temporada em que passou disputava pela equipe do Joaçaba Futsal. Hoje defendendo as cores do Tubarão. Aqui chegou a equipe do Jaraguá Futsal de perna direita, chuta e foi para fora. O arremate ali foi do Juan. 15 minutos com mais 22 segundos para serem jogados. Nesse segundo tempo da partida. Churrasco, Fabinho, Digo, marcação em cima dele pressionando. Deixou com o Serjão, chega e Lucas. Não quer brincadeira, chegava para o arremate. Meio que bisonhou no lance ali a marcação da equipe de São Lourenço. A bola sobrou, tentou de longe, olha o Serjão, em dois tempos para ficar com ela, para ligar rapidinho, Digo, dominou, deu errado, veio o Fabinho, dividiu, bola sobra da defensiva, esse é o Pirulito, dá o drible, protege, saiu da falta, avança a equipe do Jaraguá Futsal, prefere parar, pisa, dá uma penteada nela, recomeça com o Juan. Menos de 15 minutos para acabar a partida, o jogo é movimentado nessa segunda etapa. João Neto se apresentou como opção na hora de fazer o passe. Chute alto, forte demais. Desperdiçou. Você revê aquele chute de longe do Juan e a defesa ali em dois tempos do Serjão. Caio voltou para marcar, se atrapalhou. Estava com o domínio da bola, tentou. E aí quase a equipe do São Lourenço. O Neto, o Leco estava lá para complementar, para ajudar na marcação e ganhou a reposição. Teremos na sequência as semifinais a ser definidas datas e também dependendo dos resultados dos locais dos jogos. Certo é que em uma semifinal Joaçaba faz primeiro jogo em casa e quem ficar na segunda posição entre Jaraguá e Tubarão, hoje Tubarão, também fará o primeiro jogo em casa e depois na casa do adversário o segundo jogo. E aí, em razão, claro, dos regionais que faltam ser realizados em Santa Catarina, classificatórios para os Jogos Abertos, que acontecem de 29 de novembro a 9 de dezembro. Semifinais devem acontecer a partir do próximo dia 20 do mês de novembro. O futsal de Santa Catarina. Calendário apertado em razão das intempéries, qual a gente comentou ontem, Robson. É, nessa reta final ele ficou estreito, né? Já tem um calendário que não tem muitas datas livres e ainda com tudo que aconteceu, principalmente nesse mês de outubro, né? E agregado a esse adiamento do JASC botado para frente, também acabou atrapalhando essa reta final de calendário, mas vai ter que ser corrido, se encaixa no final do ano, mas os times também vão ter um tempinho a mais para poder se programar aí e tentar recuperar quem está entregue ao DM e tal, para a gente ter as decisões e reta final com todo mundo em quadra, né? Que sempre é muito bom para o espetáculo. Dominou outra vez então a equipe do São Lourenço. Dominava, mas a bola saiu. Reposição para a equipe do Jaraguá.
vai vencendo a partida pelo placar de 1 a 0. 13 minutos 29 segundos para serem jogados. Caio para cobrança. Rua se apresenta. Recomeça lá atrás com João Neto. Vence Jaraguá Futsal pelo placar de 1 a 0. Jogo que vai dando a liderança. Olha, pintou mais um. O Caio de frente para o gol. Na sequência sobrou. Recuperou mesmo assim. De frente tentou o Rua. Bateu o Sérgio. Outra vez. Milagrosamente para fazer a defesa. Olha um arremate de frente. Que petardo. Sérgio bem posicionado. Que defesa. Defesaça, né? Na pancada ali do Juan. A defesa é difícil, porque se ele espalma e a bola fica viva dentro da área, tem um atleta do Jaraguá para complementar. Então foi bem demais o Serjão. Soco na cara da bola para fazer a defesa e jogar pela linha lateral. Já recebeu mais uma vez. Já prendeu, fez o lançamento. Vai, equipe de São Lourenço. Abre o compasso. Se atrapalhou o churrasco. O jogo começa a ganhar movimentação. Nesse segundo tempo de... um para a equipe do Jaraguá, olhou pelo Lito, deu corte, perna esquerda, bateu, vai sobrar. Bateu em cima na marcação, churrasco recupera. Pirulito vem, já roubou. Falta em cima dele do churrasco. Perdeu o churrasco e depois, olha só o lance. Pirulito na frente, prendeu o pé do Pirulito. É a segunda falta coletiva que comete a equipe do São Lourenço. É, não tem o que reclamar, né? Acabou segurando a perna do Pirulito, até porque o Pirulito sairia... com condições de 2 contra 1 para cima do Serjão. Então foi bem o churrasco, parou a jogada, trocou ali um lance perigoso do Jaraguá Futsal por uma falta a favor da equipe visitante. Você vai participando com a gente, vai interagindo, vai mandando o seu recado. Canal do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Onde você está nos acompanhando? Clica no sininho para ter a notificação a cada novo vídeo que acontece na página do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Compartilhe o duelo. Olha, já chegou o Jaraguá. A finalização, a bola foi para fora. Agora quem finalizou de frente para o gol, olha, deu uma chapada, foi o Capa. O Jaraguá vai pressionando. Vem a marcação ali do Neto. São Lourenço com churrasco. Recomeça outra vez com o Ian Lucas. Esse é o Fabinho. Mais à frente, churrasco de primeira, Ian Lucas. Com a perna esquerda, ameaçou com a perna direita, deixou Fabinho. Arrematou, foi o churrasco. E caiu, hein? Ele chutou e caiu. E parece que sentiu. Estava de frente. E aí, olha só a queda dele. Paralisa o jogo, arbitragem para atendimento ao jogador da equipe do São Lourenço. É, totalmente sozinho, né? A hora que ele faz o chute, sente alguma coisa ali na perna de apoio. Já leva a mão ali o churrasco na finalização. Uma boa trama, né? Da equipe do Futsal São Lourenço. Chegou bem pela ala direita, com dois atletas ali em condições de fazer a finalização. O churrasco é o que teve a chance, que bateu, acabou subindo demais. Parece cãibras pelo gesto ali que fez o... integrante da comissão técnica do Futsal São Lourenço, o Churrasco jogou praticamente o jogo inteiro, né? Saiu muito pouco durante a partida, então parte física também está afetando o atleta da equipe da casa, o que fez com que ele caísse ali para receber atendimento. Grande alô especial para a família do Caio, acompanhando lá em Jaraguá, a Sônia, que está nos acompanhando. E por consequência, óbvio, torcendo para a equipe do Jaraguá Futsal, que vai vencendo parcialmente pelo placar de 1 a 0. Primeira bola, Juan. Alto, outra vez da equipe de São Lourenço, não deixou a progressão. Reclama o churrasco, ele olha lá, mais uma marcação, a terceira coletiva. E tem pressa na cobrança do Jaraguá, ameaça pelo Lito. Fez a infiltração no meio para a girada da trave. Carimba, trave o Juan, quase pintou o segundo. Olha só, fez a infiltração, recebeu, girou. Essa, o Serjão já estava batido na jogada. Só restou o Serjão para torcer, né? A bola que veio no meio do sistema defensivo da equipe do Futsal São Lourenço, giro bonito. Ela beijou o poste direito ali do Serjão, que nada poderia fazer se ela fosse na meta. Jaraguá começa a envolver aos poucos a equipe do Futsal São Lourenço nesse segundo tempo e criando mais chances que no primeiro. Olha, vem o Caio, girou, bateu na trave.
SAF outra vez. Abre os braços, cai e se lamenta. Olha só, deu um corte pro meio. Veio, carimba, dessa vez pegou no travessão. A bola explodiu. Fez a ponte ali para fazer a defesa. O goleiro Sérgio não chegou. Outra vez, Jaraguá tenta buscar o segundo gol. Se lamenta, Caio. Agora quem vem é o Sérgio. Ameaçou para o chute, bateu em cima na marcação do Pirulito. Tem reposição de bola em linha de fundo, a equipe de São Lourenço. Busca o gol de empate. Por enquanto vai perdendo por placar de 1-0. Já chegaremos aos últimos 10 minutos deste jogo. Jogo que fecha a fase de classificação, a segunda fase da Série Ouro do Futsal de Santa Catarina. Domina então Ian Lucas. Fabinho passa. Primeiro faz girar, roda a bola de um lado para o outro. Tenta avançar o Giovani. Mais à frente. Tentou dar um toque, se atrapalha. Perde bola. Tentava em velocidade ali, tentaram imprimir o Leozinho. Mateuzinho também em quadra, defendendo as cores da equipe do São Lourenço Futsal. Recebeu o Mateuzinho, deixou mais atrás e perna esquerda tentou. Não conseguiu o Fabinho ajeitar para o Mateuzinho, que estava mais à frente. O Jaraguá vai vencendo por placar de 1-0 e vai mantendo a primeira posição. O Jaraguá, para ficar na primeira posição, só depende dele. O Tubarão, que precisava vencer e torcer por um tropeço da equipe do Jaraguá Futsal para buscar essa primeira posição, Robson. E o Tubarão amplia no sul do estado, né? Tem segundo gol da equipe do Tubarão, restando 11:50 para acabar a partida. 2-0 para a equipe do Tubarão lá no sul do estado. Você que está nos acompanhando, vai participando aqui com a gente, vai dando o seu like na transmissão para que mais pessoas fiquem conectadas com a gente. Aqui a Michelle diz o seguinte: catarinense demora muito para começar. Se iniciasse mais cedo no ano, mesmo com contratempos, não ficaria tão complicado no final do ano. Não, mas não está complicado no fim do ano. É razão das, viu, Michele? Em razão das chuvas que tivemos, alagamentos, foi adiada as partidas em razão disso, né? Então a força da natureza, a lei da natureza, não tem como lutar contra. A gente lamenta as famílias que ficaram desalojadas e torce para a plena recuperação o mais rápido possível. E como no futsal, é bola para frente, Robson Cidral. É, mesmo que a gente tivesse o início mais cedo, seria a reta final interferida, né? Teria uma interferência, porque, como você falou, a natureza, ela acabou castigando Santa Catarina nas últimas semanas. Isso afeta tudo, né? Afeta o futsal, afeta o futebol de campo, outras modalidades, enfim, a vida num todo, num cotidiano. Então, mesmo que começasse mais cedo esse ano, iria ter essa interferência devido ao que a gente passou nos últimos dias. Vamos para o jogo. Jaraguá vai vencendo pelo placar de 1-0 aqui em São Lourenço. Menos de 10 minutos para acabar a partida. O Tubarão vence a PAF pelo placar de 2-0. Mesmo assim, Jaraguá vai ficando com a primeira posição se manter esse resultado parcial. Vai desenhando o clássico Jaraguá e Joaçaba em uma semifinal. Na outra semifinal, Joinville e Tubarão. Paralisada a partida. Menos de 10 minutos, placar tá magrinho. Nada definido. A gente tem um segundo tempo bem movimentado, né? Onde a equipe de Jaraguá veio com uma outra proposta do que o primeiro tempo, principalmente na marcação, atacando muito mais na quadra ofensiva, subindo o bloco de marcação. E em alguns momentos o futsal São Lourenço encontrando espaço nessa marcação que sobra na quadra ofensiva. Não conseguiu aproveitar as chances criadas muito pelas defesas, tanto do João Neto quanto do Sérgio. Mas um bom jogo até aqui. Um jogo com várias propostas e várias nuances. Vem a equipe de Jaraguá mais uma vez. Recomeça lá atrás com o João Neto. João Neto ameaça na primeira. Fez o lançamento forte demais. Procurava o Neto. O Neto agradece, mas claro que o passe não foi um primor de passe do João Neto. Tem reposição então a equipe de São Lourenço. Jaraguá, além disso,
Além da, o Jaraguá está classificado automaticamente para os Jogos Abertos, é o mais recente campeão. E aí o Jaraguá também se prepara, porque na segunda-feira a bola rola lá em Jaraguá. Vem agora para o gol de empate! Gol! O São Lourenço Mateuzinho! Com categoria na velocidade, ele vibra, o São Lourenço chega na igualdade no marcador, reveja outra vez, em velocidade, tentou, colocou no meio das canetas, tentou segurar, não conseguiu, João Neto corre por abraço, vibra a torcida do São Lourenço, vibra também a torcida do Tubarão, enfim, faz com que o Tubarão acenda a primeira colocação com esse empate em 1-1, São Lourenço Mateuzinho. Tudo igual e bateu uma loucura no cronômetro também ali, né? Ô, Robson Cidral. É, gol importante pro campeonato. Gol do Fabinho, que vence no pé de ferro o marcador da equipe do Jaraguá. E aí, como era o último homem, sobrou, chute forte, rasteiro. Pegou nas pernas ainda do João Neto, mas foi morrer no fundo das redes da equipe do Jaraguá. Que eu falava, tinha mais volume nesse segundo tempo, mas não estava aproveitando, estava esbarrando nas boas defesas do arqueiro Sergião. Vai ter que sair mais para o jogo a equipe de Jaraguá do Sul nessa reta final de partida, porque precisa da vitória para poder decidir as semifinais dentro de casa. Fabinho, um belo gol para a equipe do São Lourenço. Aí, portanto, empata o jogo a equipe de São Lourenço. Fabinho, número 97. 97, Fabinho, faltando 7 minutos agora, com mais 44 segundos para acabar o jogo. 2 para o Tubarão lá em Tubarão, 0 para Paf. Aqui 1-1, o Tubarão vai assumindo a primeira posição. Jaraguá vai ficando em segundo. Eu falava a respeito de uma semifinal, Mura semifinal. Teremos aí Joaçaba diante da equipe do Tubarão e Jaraguá diante da equipe do Joinville. Olha, chegou para fazer mais uma a equipe de São Lourenço no passe longo. Dominou, já driblando o goleiro. Quase fez o segundo São Lourenço. Bem na recuperação, né? Deu bobeira agora o sistema defensivo do Jaraguá. Veio na antecipação, mas na hora de fazer a finalização, corpo equilibrado, acabou subindo. Tem que agora manter a parte psicológica dentro do jogo, a equipe de Jaraguá não pode se abater com o gol sofrido. Claro que a equipe de São Lourenço vai tentar sair e aproveitar o bom momento para conseguir a virada nesse segundo tempo. Domina então a equipe do Jaraguá, roubou a bola, 3 contra 2, agora vem para fazer o gol da virada, tentou de longe, o capa deu de graça, Sérgio sai na velocidade, Anderson Legon pede, tentou dar o drible lá para a direita, a bola saiu, vai em linha de lado. 6 minutos e 59 segundos para serem jogados, para acabar o jogo. O jogo é tenso. Começa com a correr atrás para tentar virar, ficar na frente outra vez no marcador. A equipe do Jaraguá Futsal, o São Lourenço empata em 1-1. Prepara-se então para a reposição. Com o que aconteceu, faltando 8 minutos e 59 segundos, o gol de empate ali do Fabinho da equipe do São Lourenço. Então, estava 8h59 para serem jogados. Agora 6h39. Olha, vem Jaraguá, tentou bater o Sérgio. Espalma, iria de fundo. Volta com o quarteto inicial, técnico Fernando Oliveira. Bruninho vai para a reposição. Neto, Leco e mais atrás para o arremate. Aparece então Capa. Goleiro é João Neto. O quarteto de São Lourenço no comando de Sérgio Schiocchetti. Sérgio, capitão. Rolou, tentou Neto para a perna esquerda, ajeitou Bruninho, toca para trás, deu de graça. Vem a equipe do São Lourenço, tentou, chutou para fora. Olha a velocidade que imprimiu o São Lourenço, ajeitou na finalização, mas não conseguiu. O tempo vai passando, já já vamos ler mais recados aqui da galera participando através do chat da Federação Catarinense de Futsal. Eu lembro para você, o resultado vai definindo a colocação. O Jaraguá vai ficando em segundo com esse resultado parcial. Em primeiro aparece a equipe do Tubarão.
Uma semifinal seria Jaraguá e Jequitinhonha. E a outra semifinal, Joaçaba e Tubarão. Tem reposição a equipe de São Lourenço. Vem São Lourenço mais uma vez, tentou o domínio Fabinho, autor do gol. Desta vez não deu para o domínio, a bola se perdeu em linha de lado, faz a reposição. Vem pela primeira vez para o jogo para utilizar, talvez, jogar mais com os pés, o experiente goleiro Thiago da equipe do Jaraguá. E tem gol no sul do estado, o Tubarão amplia, 7 minutos para acabar a partida, 3-0 Tubarão para cima da PAF. Olha, vem agora a equipe do São Lourenço no contragolpe. Apenas acompanhou o Thiago. Volta então o goleiro João Neto para sair a jogada. Galera, vai dando seu like para que mais pessoas nos acompanhem. Jaraguá Futsal e São Lourenço. Jogo em São Lourenço do Oeste. 1-1 no marcador. A Carmen aqui indignada, viu? Que não está acreditando nesse resultado em razão do Jaraguá já estar classificado. E a equipe de São Lourenço está eliminada. Olha o Sergão, tentou de longe. Segurou firme o João Neto. Sai jogando com o Leco. Mais atrás fez a divisão, tentou fazer o lançamento. Deu sorte. Recebe com a perna esquerda, tenta o Juan. Gui Canhoto veio, cedeu a reposição de bola. Tem Juan outra vez para a cobrança. Paralisa o jogo, a arbitragem vai trocar a bola, parece que a bola estava um pouco murcha. Eduardo Pereira também diz o seguinte, que Jaraguá vem se apresentando muito bem nos últimos jogos. Miguel da Silva respondendo sua pergunta, passa em primeiro com esses resultados, com empate a equipe do Tubarão e Jaraguá em segundo. Outra vez vem então a equipe de Jaraguá. Goleiro Thiago. 5 minutos com mais 15 segundos. Olha o Thiago de frente pro gol, pra batida! Errou sozinho o gol a equipe do Jaraguá Futsal. Olha o Thiago, tirou do goleiro. E aí ele tentou colocar pro fundo da rede, errou. Desperdício, Jaraguá, oportunidade de ficar na frente. Agora se atrapalhou, colocou pra rede. Gol! Jaraguá Futsal, caiu! O Gui Canhoto se atrapalhou, caiu de frente pro gol, colocou pro fundo da rede. Vibra o torcedor da Locomotiva Amarela. Um gol de Caio, 2 para a equipe do Jaraguá Futsal. 1 para São Lourenço, faltando 5 minutos para acabar o jogo. É gol de quem acreditou na jogada, né? O Caio subiu a marcação a pedido da sua comissão técnica. O Gui Canhoto acabou se atrapalhando na frente dele e o Caio não quis saber de ajeitar. De bico mesmo, porque gol de bico também vale. Belo gol do Caio, gol de oportunismo. Caio aproveita a chance, Jaraguá faz o 2-1. Nesse segundo tempo era melhor do que a equipe do Futsal São Lourenço. Tinha acabado de receber ou tomar um gol, uma bola onde o atleta de São Lourenço do Pé de Ferro venceu a dividida com o jogador de Jaraguá. Agora a equipe de Jaraguá conseguiu se prevalecer dessa marcação que subiu na segunda etapa. 2-1, novamente tem a vantagem e de fazer o segundo jogo da semifinal em casa, porque vai ficando com a primeira colocação do grupo. Vem então mais uma vez a equipe do São Lourenço. Gui Canhoto busca o gol de empate. Ian Lucas chuta em cima na marcação. Volta a bola com o Ian Lucas. Menos de 5 minutos para acabar esse jogo. Esse é o churrasco. Jaraguá Futsal volta a ficar na primeira posição. Tubarão vence a PAF por 3-0. Aqui vence Jaraguá 2-1. Pintando o gol do São Lourenço, Tubarão assume a primeira posição. Mantendo-se assim, Jaraguá fica em primeiro. O jogo é tenso. Aqui entre São Lourenço e Jaraguá Futsal. Vem São Lourenço com o churrasco. Time de São Lourenço mostrando valentia. Um time que tem talentos individuais. Olha o Gui Canhoto, tentou, bateu em time do Pirulito. Afasta Pirulito na segunda oportunidade. Vai se inscrevendo no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Quando
solicita tempo para o jogo, técnico Fernando Oliveira, Janaguá, futsal vence pelo placar de 2-1, opinião aqui no YouTube. A equipe de Jaraguá no segundo tempo cresceu, né? A marcação encaixou, dificultou a saída de bola da equipe de São Lourenço. Para o jogo agora, o Fernando Oliveira vai falar com seus comandados até para tentar ajeitar essa marcação para não tomar sustos ou tentar ficar com o maior tempo de posse de bola nessa reta final para não tomar o gol de empate, né? A vitória é o resultado que interessa para a equipe de Jaraguá, até porque o Tubarão está fazendo 3-0 na equipe da PAF, então tem que cuidar da bola nessa reta final de partida. Primeira vez que não conseguiu cuidar da bola, tomou o gol de empate. Esse cuidado a equipe de Jaraguá tem que ter. Já por parte do técnico Serginho, é tentar sair no abafa, tentar explorar o espaço que vai deixar, até porque se você sobe a marcação na primeira linha na sua quadra ofensiva, fica um espaço meia quadra. Então, com jogadores de velocidade, com jogadores de bom drible individual, a equipe do futsal São Lourenço pode também se fazer valer disso. E nesse momento vem o goleiro linha por parte da equipe da casa, o Ian Lucas, número 16, vai fazer as vezes de goleiro linha. Tenta aí, portanto, a equipe de São Lourenço buscar o gol de empate. Tenta dificultar ainda mais a situação, joga em casa diante do seu torcedor para a equipe do Jaraguá Futsal. Jaraguá com esse resultado. Aí, portanto, para a equipe do Jaraguá Futsal, diante da equipe de São Lourenço. Consegue responder a nobre... O Paulo César ali, Robson Cidral, diz o seguinte: algo está errado no critério de desempate. De 1 a 6, Jaraguá está na frente. O Caio fazendo pelo placar de 2 a 1, fazendo o seu gol, fez também o Neto, 2 Jaraguá, Orinian Lucas de frente, bateu, vai sobrar, quase pintou o gol de empate, bate, remate, afasta a defensiva da equipe do Jaraguá Futsal. Bola volta para a equipe de São Lourenço. É pressão total. Menos de 3 minutos para acabar o jogo. Lolato abriu lá pela esquerda. Se apresenta de frente para o gol para tentar o arremate. Lolato mais uma vez. Anderson Negão lá na frente. Esse é o Ian Lucas. Lolato toca a bola à equipe de São Lourenço com o goleiro Ninha. 2 minutos 28 segundos para serem jogados. Deu o drible, vem para o meio. Tentou, bateu em cima do Perurito. Voltou, bateu em cima da marcação do Fabinho. Reveja mais uma vez aquela oportunidade. João Neto brilhou neste momento, evitando o que seria o gol de empate da equipe do São Lourenço Futsal. Vem o Jaraguá, bola recuperada. Esse é o Sérgio. Ô, Sérgio, né? O que é isso? Na frente do capa, quase o churrasco se atrapalha. Quase, olha só o drible bonito do Sérgio, tocou. O churrasco tentou, olha, ameaçou. Rapaz do céu. Quase deu um presentaço ali pro capa de frente pro gol sozinho. Jaraguá Futsal toca a bola. Recomeçando lá atrás agora com o João Neto. Já chegaremos aos últimos 2 minutos da partida. 2 para a equipe do Jaraguá Futsal, 1 para a equipe do São Lourenço. Estamos com quase 1000 aparelhos conectados simultaneamente, portanto, dá seu like aí na transmissão para que mais pessoas vejam esse duelo, os últimos minutos, que vai definindo os confrontos semifinais da Série Ouro, temporada 2023. De um lado, teremos com esses resultados parciais. No futsal, a cada segundo, tudo muda. Tudo pode mudar. Teremos o Tubarão enfrentando a equipe do Jack Crona e o Jaraguá Futsal vai enfrentar a equipe do Joaçaba. São os duelos das 4 equipes que seguem sonhando com o título da temporada. O Guilherme diz, vai para cima dele, Jaraguá. Tu que és o glorioso. E o Lucas, goleiro linha da equipe do São Lourenço. Lolato, Fabinho. Lolato de frente pro Fabinho, tentou o drible, vem por baixo. Fabinho se atrapalha, a bola vai direto pela linha de fundo. Mais uma vez tentou o drible. 1:28 para acabar o primeiro tempo.
O jogo é tenso. Alô, galera de Jaraguá do Sul. Alô, Xereder. Alô, Massaranduba. Tinha o pessoal do Xereder que estava nos acompanhando. Obrigado pelo carinho lá em Xereder. Torcendo para o Jaraguá Futsal. Alô, Curupá, Guaramirim. Alô, galera de São Lourenço, Quilombo, Riqueza. Coronel Freitas também aqui com a gente. Os municípios mais próximos. E Tubarão que agora está acompanhando. É, um olho no jogo lá, diante na vitória do Tubarão contra a PAF. E aqui também no Jaraguá Futsal com São Lourenço. São Lourenço é um gol de deixar o Tubarão na primeira posição. Acho que dá para se firmar assim. É um gol de São Lourenço para o Tubarão ficar em primeiro, Robson Cidral. É isso mesmo, até porque Tubarão amplia, faz 4-0 para cima da PAF, garante seu resultado dentro de casa e agora aguarda o fim da partida para saber a sua posição aí e o seu adversário nas semifinais. O Jacó diz o seguinte: vamos garantir o estadual, Jaraguá. Jaraguá e Joaçaba que tem aí representantes de Santa Catarina na Copa Sul. Falta ali do Pirulito, se irritou ali o Fabinho, empurrão no Pirulito. Já passamos de 1.000 aparelhos conectados simultâneos neste jogo em que São Lourenço faz só para cumprir tabela. Jaraguá já está classificado, mas vale a primeira posição. Menos de 1 minuto para acabar o jogo, 48 segundos. Lolato deixa. Esse é o Anderson Negão. De frente para o gol, curtinho com o Churrasco. Anderson Negão. Mais infiltração, Fabinho. Abre os braços, Churrasco. Tenta uma última estocada para o Tubarão ficar na primeira posição. O passe foi errado, olha só. Driblou, se colocar para o Caio. Vai ficar de frente, chutou. Se atrapalha a equipe. O Jaraguá Futsal. E aí desperdiçou 29 segundos. Mais uma vez então vem a equipe de São Lourenço. Tentou de longe a batida forte do Churrasco. Bola foi para fora, não pegou em ninguém. Ali o Fernando Oliveira, o técnico da equipe do Jaraguá, orientando. Então João Neto joga. Tentou buscar lá na frente o Neto. E a arbitragem dá reposição para a equipe do Jaraguá Futsal. Vai lá o Caio para a cobrança. 16 segundos para o Jaraguá Futsal ficar com a primeira posição. Thiago Mendes em Balneário e Pissarras acompanhando a transmissão. Torcendo para o Jaraguá. Caio para a cobrança. Inverteu a jogada, tentou, deixou em cima da marcação do Churrasco. A bola sobra agora com o Serjão. Vem com o goleiro em linha aí, Lucas. Abriu agora, tentou Churrasco mais à frente. De longe, manda para o alto. 4 segundos para acabar. 4 segundos separa de terminar a segunda fase do Campeonato Estadual de Futsal Masculino, a Série Ouro de Santa Catarina. 4 segundos para definir os confrontos da próxima fase. Tentou, bateu errado, acabou! Suou a mesa, 2 para a equipe do Jaraguá Futsal, 1 para a equipe do São Lourenço. O Jaraguá vai encarar a equipe do Joaçaba. Vamos ver os gols e análise de Robson Cidral. A gente começa com um belo gol do Neto ainda no primeiro tempo. São Lourenço empata com o Fabinho, depois de ter ganho no pé do ferro ali do atleta do Jaraguá. E na bobeada na saída de bola da equipe Futsal São Lourenço, de biquinho, Caio Marcos, segundo gol, Jaraguá vence 2-1, um bom jogo, onde a equipe de Jaraguá conseguiu aproveitar as chances criadas, um belo gol do Neto e uma oportunidade do Caio no segundo tempo, mas a equipe do Futsal São Lourenço foi muito briosa, fechando a sua participação dentro da Série Ouro. Jaraguá vai pegar Joaçaba, com certeza, numa grande semifinal dessa Série Ouro 2023. O Jaraguá vai pegar o Joaçaba em 2 jogos eletrizantes. O mesmo vai acontecer com a equipe do Jack Crona, que vai jogar contra a equipe do Tubarão. 2 jogos eletrizantes para ver quem vai disputar o título da temporada dessas 4 agremiações. Repito, Jack Crona, Tubarão Futsal é o confronto. Jaraguá e Joaçaba são as 4 equipes que seguem na busca pelo título da temporada 2023, a Série Ouro, o melhor futsal do estado de Santa Catarina. Valeu demais para você que esteja acompanhando com a gente aqui no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futsal. Estive ao lado do comentarista Robson Cidral, que analisou a vitória de 2-1 da equipe do Jaraguá Futsal diante da equipe do São Lourenço. A equipe de comunicação da Federação Catarinense de Futsal é de Jonathan Rocha e também Thiago Mansur. E aí a organização do nosso Marcel
Ribeiro. E aí a presidência é do Márcio Leandro. Valeu demais você que ficou com a gente. A gente tem encontro marcado na sequência das transmissões das semifinais. Marcel Ribeiro, que está sempre com a gente, é o coordenador aí da competição da Federação Catarinense de Futsal. Eu sou Paulo César Ferrarim, fique com meu beijo, até a próxima, fui, tchau! Tudo bom, amigo? Eu tô em obra, eu tô precisando de produtos pra hidráulica, elétrica, esgoto, acessórios. Crona, né? Claro, pode deixar. Só um minutinho. Boa, também só vou de Crona. Peraí, você parece com aquele craque da seleção, driblador, espetáculo, dentro e fora de campo. Com licença, olha, tá tudo aqui. Lembrou do craque? Ronaldo. Brincadeira, Crona e Denilson, todo mundo conhece. Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show! Com área de atuação a nível nacional, a Plasticolor tem frota própria, mais de 40 profissionais, capacidade de impressão de mais de 30 mil metros quadrados por mês. As mais modernas e múltiplas técnicas de impressão e acabamentos, esperando para colocar em prática a sua ideia. Com as melhores máquinas do mundo, do básico ao avançado, atendendo à exigência do mercado. Venha materializar suas ideias. Plasticolor, 45 anos conquistando grandes parceiros. Há mais de 40 anos, a Dipil cuida de você e da sua família. Com fórmulas seguras e eficientes no combate às pragas, a Dipil oferece produtos para o cuidado com a casa e jardim, controle profissional de pragas urbanas, limpeza e manutenção de superfícies e objetos, cultivos agrícolas e florestais. Conheça os produtos Dipil. Nós somos a Quiferro, a mais completa revenda de ferro, aço e seus complementos. No mercado, desde 1993, oferecemos produtos de máxima excelência, com atenção especial ao cliente e o compromisso de atender as necessidades de todos os segmentos. Contamos com uma grande estrutura logística e frota própria para entregar o seu pedido na maior agilidade. É um crescimento que não para e uma qualidade que não se compara. Quem conhece, confia. Quiferro, muito mais que ferro. Conheça Vila Ferramentas. Há 8 anos no mercado de ferragens e ferramentas manuais, atendemos todo o sul do Brasil com mais de 1.500 itens. Vila Ferramentas, patrocinador oficial de Jaraguá Futsal. Saiba mais acessando nosso site vilaferramentas.com.br.